recebe o Roberto Gomes, escalação do time do União São João. União São João, Gomes, ainda já te passa, ainda está resolvendo aqui, tá? Vamos adiantando o que tiver, entendeu? Nada ainda. Doriés passa já, Carlinhos. Antes de começar, a gente já passa. Deixa eu ver aqui, goleiro, Carlinhos. Goleiro 1. Eudes. Wildes. Wildes. Bota branquinho, né, Carlinhos? Que é o apelido que é melhor, né? Wildes. Tá lá. Pronto. 2 para Thiago. Te passando aqui. 3. Rayan. Rayan. Isso. Rayan. 4. Treze, Carlinhos. Não é 4, não. Não tem 4. 13, Kevin. Kevin. Que é outro zagueiro, tá, Carlinhos? Kevin. É que aqui a gente tá tentando aqui organizar, tá, Carlinhos? Doriette chegou aqui também, que tá pedindo o bom senso da equipe e também da gente aí para que o jogo possa ser iniciado. Aguarda aí, Carlinhos, já te passa o restante aí. Tá difícil. Beleza então. Ali ainda os últimos detalhes para a escalação, definição da escalação do União São João. Em campo já o time da Gomes da Silva. Trabalhamos por conta de Império Eventos, Gleison Construções, Óticas Paris, Boteco Umaidelson, Nobisa Gol Alô Nóbrega, Fazenda Alto Branco, Pentecoste Motos, Centro das Construções, Gilvan Bordados, Bosco Construções, Mac Magazine Legnas Criações, Óticas Liderança, Agility Telecom, Banca do Arudinho, Oficina Pedro Motos, Vereador Flávio Carneiro, Pai da Saúde, Frutaria Braz, Alô e a Braz, o Homem dos Olhos Verdes. Vamos continuar, né, Carlinhos? Camisa 6, Kevin. Não é 13, não? Sei, não, aí é o Kelvin, né? Que é o zagueiro. Agora é o lateral esquerdo, Kevin. Kevin. Pronto. 5 para Lincoln. 5. Lincoln. Wilcon. L-I. Lincoln. Ah, Lincoln. Isso. 9 para Isaac, Carlinhos, centroavante, se quiser já botar aí, não está no teu detalhe. Isaac 9. Falta o 11, quem é o 11? Ali tem 11, tem... 18 para o Wesley, é que a gente está te dando aleatório, que é o titular. 18, Wesley. 11 para Belém. Belém, 11. Isso. Faltam 2 atletas aqui. Deixa eu ver aqui para ver como é que tá, Carlinhos, tá? É importante, né, os dons de time, quando vier, facilitar, né, o trabalho da imprensa, já trazer a listinha. Isso. É que chegou, né, Carlinhos? O goleiro veio de fora, chegou atrasado, o Doriette já pediu desculpa aí. Mas vai dar certo, vai começar, tá, Carlinhos? Vai começar, vai dar tudo certo aí, a gente pede compreensão de todos. Temos lá, está faltando aqui o camisa número 8, que está lá em campo. 15, Carlinhos, tem aí titular o Alan. Já colocou aí, né? 15. O 8, está faltando o 8 aqui. Então deixa eu ver aqui na mesa rapidinho, Carlinhos, quem é o 8? Já te passo aí rapidão. Show, garoto, show de bola. É o Rian, né, o 8, né? 8. Carlinhos, 1 minuto de silêncio aí em respeito ao atleta que veio a óbito hoje e também por todos aqueles entes queridos aí que partiram, nos deixaram em virtude da Covid-19, tá, Carlinhos? Tá certo?
Pode ficar aí, pode fazer trazer até o término do primeiro que mostra. Você pode ficar aqui sentado aqui, ó. Eu falo de boa noite. Está rolando a bola aqui no estádio municipal José Gomes da Silva. Para Gomes da Silva e União São João. Por enquanto, faltando atletas aqui na minha relação do time do União São João. Estamos lá para fazer aí os últimos detalhes. Quem apita o jogo? Marciano Matos, Francisco Erandi. Trabalhamos por conta dos nossos patrocinadores oficiais, que tem gabarito, tem credibilidade. Técnico Dorietzo, do União São João, ainda está ajustando por ali. Do outro lado tem a Gomes da Silva, comandado por ele, Thiago Salles. É amigo torcedor pela página do Carlinhos Paiva no Facebook. Pela página de Marcos Ramos, pela MS Produções. Estamos ao vivo também pela Interpaiva, rádio oficial do Campeonato Jorge Guimarães 2022. E olha o time, vem o time do União São João pelo setor da direita com o Thiago. Vem tocando bola curtinho, mais uma vez para o Thiago pelo setor da direita, vem descendo por lá, já chega o time da Gomes da Silva pelo setor do meio campo, vem tocando ali em cima da roda gigante, chega União São João, aparece por lá com o atleta que era o Kelvin. Lá do outro lado já chega o time da Gomes da Silva com o goleirão, é o Batom, despacha a bola, manda lá para o setor do ataque, vem pelo setor da meia canhota, forçou por lá, pé alto, famoso pé alto para o time da Gomes da Silva bater pela esquerda. Abraçando os amigos sintonizados pela Interpaiva lá no Riacho Parnaíba. Alô, Josivan Gomes. Agora nos dias 10 e 11 tem a semifinal da Copa da Amizade. A garganta é minha chuteira, obrigado, Antônio Diácono. Antônio está com a gente aqui. Olha o time da Gomes da Silva, lançamento para o setor do ataque. Tenta, para na cabeçada, vem forçando na entrada da grande área. Vem o time do União São João, uma farsa. Chega por ali trabalhando com o Kevin. É pela esquerda, vem tocando bola, sai de bola pelo time do União São João. Vem com a bola dominada, já lançou em profundidade para o Wesley. Olha o time do União São João, atenção, vai chegar no setor do ataque. Chegou o Wesley, forçou por lá, insistiu na jogada. Chega da proteção, chega bem o Erival. Do faz a proteção, sofre a falta. É União São João já chegando ali na primeira pelo setor da canhota. Abraço os amigos ligados com a gente em nome da Prefeitura Municipal de Pentecoste. Alô, nosso querido Legnas Criações, pelo sistema Legnas e Criações, está retransmitindo a nossa página. Olha, se complicou o goleirão ali do time da Gomes da Silva, despacha. Vem com o Neném, vai tocando bola pelo setor da direita com o Neném, o time da Gomes da Silva girou legal, fez o corrupio, trabalha, vem buscar o apoio, chega com o Moisés. Ligação para o setor do ataque, pediu a falta, falta em cima do atleta Jean Bahia para o time da Gomes da Silva bater. No setor do ataque, vem lá dar uma falta na intermediária, em cima da roda gigante, 0-0, amigo torcedor ligado com a gente. Olha o time da Gomes da Silva, vai chegar, saiu o goleiro, o Wildes, para o time do União São João em prática a defesa. Vai tocando bola com o Kevin. Mais atrás um pouquinho, vem buscar com o Ryan. Inverteu legal do outro lado, vem buscar com o Thiago. Toque de bola, saída de bola, domina, guarda, protege, está no seu campo de trabalho o time do União São João. Com dificuldade de sair jogando, girou por lá com o Kevin. Descola lá pela esquerda, vem trabalhando com o outro, que é o Kevin e o Kevin. Olha os atletas, vem crescendo, vem buscar com o Lincoln. Vem no setor do meio campo, vem a bola movimentada, já ultrapassa a linha central, a linha média do gramado pelo time do União São João. Perdeu o contato com a bola, vem um time da Gomes da Silva. Trabalha de escola, jogada com o Kidira, vai chegar o Gomes da Silva, preparou por lá, atenção, vai limpar com o Jean Bahia, tentou limpar a jogada para chutar, preparou, o Gomes da Silva mandou direto, apareceu o chute do Moisés de fora da área, já arriscando legal no primeira, na primeira da Gomes da Silva. Império Eventos está com a gente, Gleison Construções.
Óticas Paris, alô, nosso amigo Wilson Jorge e Dona Giovana. Boteco do Maidelso, a maior casa de show aqui na região. Eventos legais, vem descendo. O time do União São João pelo setor da Canhota se manda por lá, vem descendo, vem tocando. Ligação em profundidade, vai chegar o União São João. Atenção dentro da grande área, chegou, tentou fazer o domínio. Chega a zaga do time da Gonda Silva, faixa parcialmente. Vem tocando pelo setor da direita ainda o time do União São João. Trabalha legal, vem com a camisa número 8, que eu não sei quem é, ainda não chegou aqui na minha licínia. Chega o time do União São João, afasta, manda pela linha de fundo, apenas tiro de retorno. Já definido aí ou não, Roberto? Ainda não, viu, Carlinhos? Rapaz, está complicado desse jeito, Roberto Gomes. Olha, vem descendo o time da Gomes da Silva, vem forçando, vem trabalhando lá com o Jean Bahia. A bola correu demais, conseguiu ou não? Falta do Jean Bahia. Falta de ataque da Gomes da Silva. A garganta é minha chuteira, meu grito de gol, a sua emoção. Juntos, ligados aqui na maior audiência dessa banda da região do Nordeste. Inter Paiva e também pela página do Facebook do Marcos Ramos e também do Carlinhos Paiva, saída de bola do time do União São João lá pelo setor defensivo. Carlinhos, dentro da área, vai mandando, vai tocando, vai saindo com a bola dominada. Detalhe aí, Roberto. Então, vamos agora, vamos finalmente aqui conseguir passar rapidão aqui o time do União São João, Carlinhos. Camisa número 8. O 8 aí é o Rian, Carlinhos, tá? Troca, é tudo trocado aí. Rian. Rian, camisa de número 8. Pronto, o 15, o 5 é o Lincoln. Vê aí, vamos começar, Carlinhos, aí do... Pronto, 2, goleiro. O Wilson. 2 para... Thiago. 3. Rayan. 13. Kevin. Kevin, né? Pronto, é isso. Kevin, 8. 8 para o Rian. 6. 6 para Kevin. Outro Kevin, tá, Carlinhos? Ah, tá certo. 5. O 5 aí é o Lincoln. 18. 18 para o Wesley. Olha, vai chegar o time do União São João. Chegou por lá, forçou, meteu direto, defende o goleiro Batom. 18 para o Wesley. Wesley. 9. Isaac. 11. 11 para Belém. 15. O 15 é o Alan. Alan. Isso. Pronto, tá aí, tá definido, aí pronto. O banco a gente vai vendo depois. Daqui a pouquinho eu te passo. Tá certo, já definido aí, agora sim a escalação do time do União São João. Em campo vem tocando, vai o time do União São João, vai chegar, atenção, vai chegar, tentou tirar do goleiro, tava valendo tudo isso aí, perdeu uma oportunidade o time. Tentou chegar na bola o atleta do time do União São João, chegou atrasado um pouquinho, melhor para o goleiro Batom. Era o Wesley que chegava com plenas condições pro time do União São João, hein, Roberto? Pois é, Carlinhos, e o União São João pode ter até atrasado para entrar em campo, mas já chegou por duas vezes, quase, hein, Carlinhos? E olha o toque de bola, vem descendo o time pelo setor da minha direita do time do União São João, vem tocando legal, aparece por ali, vem com o Lincoln. Toca errado o Lincoln, já chega o Gomes da Silva em cima da roda gigante. Se manda pro ataque com o Moisés, travou legal, a lá Bebeto da seleção, fez aquele corte bacana, tenta fazer o pivô, vem ainda com o Moisés pelo time da Gomes da Silva, preparou, meteu aqui pelo setor da canhota, vem com o Moisés, vai dominando, vai comandando as ações. Lá na frente, vem forçando, já perdeu o contato com a bola, chega o time do União São João, vai com a bola dominada, aparece ali com o Wesley, lá na frente não está impedimento, condições para o Isaac, se manda para o ataque, olha o time do União São João com o Isaac, manda uma bomba de fora da grande área, a bola se perde pela linha de fundo, na mesma linha com condições, chegou e arriscou por lá o atleta Isaac, hein, ô Roberto? Chegou com perigo, tentaram fazer a linha burra, não conseguiram, quase, Carlinhos. Começou pelo Campeonato Brasileiro, no Castelão, Fortaleza e Botafogo, na Arena Corinthians, Neoquímica Arena, Corinthians e Internacional. Detalhe, Carlinhos, Internacional abre o placar com 8 minutos do primeiro tempo. E olha, vem descendo o time do União São João, vem se defendendo por ali, enquanto chegava o time da Gomes da Silva, é lateral para a saída de bola do time da Gomes, vem buscar o lance, chega bem, aparece ali para o apoio com o Breno, se manda para o ataque, o Breno sofre a falta pelo setor do ataque, vem o time da Gomes da Silva, é uma falta para o Breno bater, no setor da meia canhota, amigo torcedor, ligadinho com a gente, estamos ultrapassando fronteiras, antenando, conectando com você, amigos. De ponta a ponta, de leste a oeste, aqui da região do Vale do Curu, pela Interpaiva Rádio Oficial do Campeonato Jorge Guimarães 2022. Olha a Gomes da Silva numa falta na meia canhota, vem com o Breno.
É o Breno, autorizou o Marcelo Matos. Olha o time da Gomes da Silva, lançamento para dentro da boca do gol. No segundo piso, pratica a defesa, o goleiro do União São João, Wildes. Atenção, amigo torcedor, hein? Vem aí. Vem aí na próxima rodada, dia 10, temos novo Tubarão Juca. E o confronto, eles se perseguem. Ombreira e novo Cruzeiro no próximo sábado. Vem descendo o time do União São João no ataque no setor da meia canhota. Ligação direta vai chegar o União São João, mas já estava completamente impedimento. O Belém, atleta do União São João. Esse confronto do próximo sábado eu vou te contar, hein, Roberto Gomes? Pois é, Carlos, é o que se fala nas redes sociais, é o que se espera também, vai ser um confronto. E esses times, Carlinhos, assim, tem uma sorte nos sorteios que é de dar gosto, né, Carlinhos? E vem descendo, vinha que vem, ainda insiste lá pelo time da Gomes da Silva, encarou, bacana, tentou fazer a ligação, seria para Babdi, ainda completamente, completo ou não, chega União São João, pela esquerda, domina por lá o Kevin, vem com a bola dominada, entrega em domicílio, vem para a toca de figurinha com o Rian, mais atrás um pouquinho, começa lá na zaga, vem buscar com o Thiago, com o Rayan, vem girando a bola, bola para saída de bola, o time do União São João já pede e recebe pelo setor da direita com o Thiago, vem tocando bola União São João, lá no ataque a intenção seria legal para o atleta já posicionado com o Wesley, chega a zaga do time da Gomes, afasta pela linha de lado, é lateral, daqui a pouquinho, após a rodada do campeonato, às 6h30 tem Miraíma e Pentecoste. Pentecoste e Miraíma pela página aqui do Marcos Ramos. Estaremos ao vivo, segundo o secretário Cleito Pinho, convidando a galera para continuar na nossa página. Saída de bola do time da Gomes. Vem buscar ali o Moisés. Saída de bola, girou bacana. Alá, ali Ronaldinho Gaúcho, entre três, aí não deu falta em cima dele. Em nome do Gilvan Bordados, Bosco Construções, Mac Magazine, Leg das Criações, Óticas Lideranças, Agility Telecom, alô Orlando da Agility Telecom, está conosco. Abraço nosso querido. E abraz o homem dos olhos verdes, vem descendo no time da Gomes da Silva, encarou por lá, chega a saga do time do União São João, já farsa, tira de lá de qualquer maneira com o Thiago. Amortece no peito, respondendo na saída de bola da Gomes da Silva, entrega, vem tocando com o Erivaldo. Lá na direita, passa a Nenê da chuteira, vem na velocidade o Nenê da chuteira, travou o lance, pede o apoio ali, apareceu com o Lucas. Lançamento no time da Gomes da Silva, direto, defende mais uma vez o goleiro Wildes. É do time do União São João, 0-0, amigo torcedor, primeiro tempo. Etapa inicial de jogo, nada de emoção para o torcedor. E vem descendo, o jogo não para, a bola não sai, praticamente não sai, vem descendo. É União São João, ligou ali uma quinta, vem, não cai, no bate-rebate, jogada limpa, pediu a falta, a banda seguir, Marcelo Matos na jogada do time do União São João. Olha o Nenê da chuteira, sai tocando errado, entrega, olha o time do União São João, ligação direta para o setor do ataque, está lá por dentro, o Wesley chega, força, chega, o Moisés conserta tudo na zaga do time da Gomes, vem o Moisés com ela dominada. Domina, vai com ela o Moisés, tenta fazer a ligação direta, seria para o Kidira, a bola acaba se perdendo, lateral para o time da Gomes da Silva bater, 0-0, amigo torcedor, num oferecimento das Óticas Liderança. Alô, peso pesado de Assis das Óticas Liderança está com a gente, vem tocando a bola, vem forçando o Gomes da Silva, querendo ali na linha lateral, na jogada do Breno, é lateral, vai orientando o time, nosso querido Thiago Salles, no nosso querido saudoso, nosso amigo Nonato Salles. Detalhe por aí, Roberto? Um detalhe importante aqui, eu acabei de falar com o Tucci, que é o treinador do União São João, e ele me confirmou que esse camisa 9 é aquele famoso Isaac, ex-Ceará, ex-Fortaleza, viu, Carlinhos? E tem mais 4 jogadores profissionais, os 2 Kevin, lateral de esquerdo e zagueiro, o Lincoln, toda a rapaziada aí está atuando como profissional, tá, Carlinhos? Beleza, então tá aí os atletas, vai se definindo, a gente vai informando aqui os atletas do União São João, a origem desses atletas. Alô Ferreira, segurança da Sejube, tá na nossa página, tá ligado, tá com a gente. Olha o Gomes da Silva, tentou levantar para a boca do gol com o Breno, a bola resvalou, se perde pela linha de lado, é favorável. Alô Evandro, grande árbitro, ex-árbitro, aquele que sabia muito dentro das 4 linhas. Olha, União São João se manda pro ataque, vem com a bola dominada, trabalha
trabalha legal com o Wesley, lançou para a boca do gol, tira a zaga parcialmente, ainda vai chegar, tentou, chutou com o Isaac, a bola resvalou em cima da zaga, se perde pela linha de fundo. É escanteio para o time do União São João, confere aí o Roberto Gomes. É, Carlinhos, aí estão dando escanteio, o árbitro está dando escanteio, resvalou em alguém, né, mas é daqui, Carlinhos, pelo meu olho biônico, não sei não, viu, Carlinhos? Aí tá marcado escanteio. É escanteio, aponta lá. Aponta lá o nosso querido Chiquinho Sarita. É escanteio pro time do União São João, batendo da direita para a esquerda. Vai levantar para dentro do tumulto, lá para dentro da grande área, para ver o que que acontece. Vai autorizar, Marciano Matos. Autoriza, Marciano no time do União São João, bom momento no tiro do escanteio, lançamento para a boca do gol, tentou União São João na cabeçada, tentou, tira de lá, forçou ainda, tira a zaga do time da Gomes da Silva, afasta de qualquer maneira, tira de lá, afasta ali com o Kidira, no contra-ataque já se recupera a posse de bola do União São João na metade do campo em cima da roda gigante, é com o Rian, abre lá pela esquerda, se manda pro ataque, vem com o Kevin, na entrada da grande área, forçou por lá o time do União São João, já chega, bate a carteira ali o Moisés da Gomes da Silva, sai com a bola dominada, entrega pela esquerda para a saída de bola do atleta que é o Breno, se manda o Breno, vem com ela dominada pelo setor da meia canhota, travado, puxado com falta para o time da Gomes da Silva. Alô Gilvan Bordados, aquele abraço, a galera também está com a gente da Agility Telecom, nosso amigo Orlando, banca do Araldinho. Olha o toque do Moisés, vai comandando as ações na metade do campo pelo time da Gomes da Silva, passou com o Nenê, vai encarar o Nenê, tentou fazer o giro, vai tocar pertinho, vem pro toque individual, perdeu a bola, chega o União São João, é pela esquerda, recuperação de bola da Gomes da Silva com o Nenê, pisa na bola, pede a falta, falta sim, tem favorável gol. O time da Gomes da Silva, detalhe aí, Roberto. Gol na Arena Corinthians, Fabián Balbuena empata para o Corinthians, agora Corinthians 1, Internacional também 1. É direto do Centro Eletrônico de Informação da Interpaiva, a rádio que está caindo na graça do nosso internauta. Se ainda não baixou o nosso aplicativo, baixe, vá no seu Play Store, no seu smartphone, baixe no Play Store o aplicativo da Interpaiva e acompanhe aqui o Campeonato Jorge Guimarães 2022, a rádio oficial do Campeonato 2022. Olha, a Gomes da Silva vai pressionando a saída de bola do time do União São João, dominado ali com o Rian, lá pela esquerda, vem descendo, vem pro toque, aparece por lá o Rayan, vem tocando o time do União São João, perdeu o contato com a bola da meia direita, se manda Kidira, vem tocando, entrega em domicílio, é para Bambidi, pelo time da Gomes da Silva lá pela direita, tem o Moisés, vai encarar por lá, atenção, para lá, para cá, tentou o giro do Moisés, limpou a jogada, vai na linha de fundo o Moisés, atenção, vai pra jogada, chega o União São João, recuperação de bola dele, é o Moisés, vai chamando, chutou para dentro da grande área, pelo time da Gomes da Silva, chega, zaga do União São João manda pela linha de fundo. Tá forçando, tá aparecendo no jogo o atleta camisa número 8, o Moisés, está comandando as ações do time da Gomes da Silva, Roberto. Pois é, Carlinhos, Moisés está assumindo a responsabilidade. Moisés aí, Carlinhos, se você lembra, recorda muito bem, foi quem carregou o Verdão aí no último campeonato, né, Carlinhos? E tá vindo aí para carregar Gomes da Silva também. Responsabilidade grande, né, Carlinhos? É esse cantinho pro time da Gomes da Silva. Se dirige para fazer a cobrança. O Breno, camisa de número 6, vai mandar para dentro da grande área. Lá para dentro do tumulto para ver o que acontece. Vai mandar lá. É a Gomes da Silva, autorizou o Marciano Matos. Levantou para a boca do gol. Aí chegaram a Gomes da Silva. Subiu na cabeçada do Jean Bahia. Próxima linha, pequena área, errou a direção, mas teve chance de abrir o placar o time da Gomes da Silva com o Jean Bahia, Roberto. Pouco, Carlinhos, a bola passou lambendo a trave, quase gol, continua 0-0. Vem continuando na saída de bola, domina, guarda, protege, vai tentar outra vez, a toque de bola, saída de bola do time do União São João. Para fazer o levantamento para o ataque, começa atrás, vem buscar na jogada do Rian, vem com a bola dominada o Rian, está no seu campo de trabalho o Rian, vai com ela dominada pelo time do União São João, descola a jogada no setor do ataque, bem legal nas costas da zaga, vem com Wesley, no pico canhoto da grande área, recuperação ali, pediu o apoio do Isaac, vem tocando o bola o time do União São João, já descola a jogada pela direita com o Thiago, olha o União São João, vai levantar para a boa do gol, cruzou direto, foi lá apenas a acompanhar o detalhe ali, o goleiro, o batom da Gomes da Silva, a bola se perde pela linha de fundo. Agility Telecom, alô Orlando da Agility Telecom, uma empresa da BrisaNet, ultra velocidade de internet. Ah, o nosso amigo vereador
Flávio Carneiro, aquele abraço, está na nossa live. Saída de bola do Batom, goleiro do time da Gomes da Silva. Toca Curtinho, vem buscar o lance com o Breno. Com dificuldade, sai jogando o time da Gomes da Silva, entrega para o Salgado. Perde o contato, Salgado pediu a falta, vem chegar o time do União São João. Meteu ali em profundidade para a jogada do Alan, vai lá evitar o tiro de escanteio, forçou por lá, vem o time do União São João. Entrega para o Rian, na entrada da grande área, prepara por lá, prepara ali o toque com o Lincoln, vai chegar o time do União São João, deu voltando, vai chegar o Lincoln, atenção, vai fazer, tentou por cobertura, o time do União São João vai fazer o gol, atenção, preparou, a bola deu uma quicada. Deu uma quicada na pequena área, não cumprimentou a jogada, uma grande chance, a bola passou em toda a extensão da pequena área, perdeu o contato com a bola o time do União São João, Roberto. Pois é, Carlinhos, a bola passou lambendo ali a linha do gol, o Isaac acabou que sendo um pouco atrapalhado, mas continua 0-0, a União São João, Carlinhos, está tomando as ações aí do jogo. Tá amadurecendo, hein, Carlinhos? Quase, quase que chega com o Isaac fazendo o primeiro golzinho do União São João. Vem forçando. Chega ali no domínio do Erivaldo da Gomes da Silva. Deixa com o neném das chuteiras. Vem buscar o Moisés, encarou. Ligação direta pelo setor da direita. Aparece por lá com o Kidira. Tenta fazer a jogada. Chega a zaga, chega a cobertura ali do Rayan da Gomes. É, do União São João, afastando pela lateral. Já batido, tem pressa Gomes da Silva. Vem com o Moisés. Toca Curtinho. Vem pro apoio, passa. Passou o neném da chuteira, tem o Moisés, pediu o neném da chuteira no bico direito da grande área, deu uma escapadinha do neném da chuteira. Chega o União São João, primeiro tempo. Etapa inicial do jogo, 0-0, torcedor por enquanto. Na mesma linha se manda para o ataque, União São João no contra-ataque com o Wes. Atenção, vai chegar, vai lançar para dentro da boca do gol, defende o goleiro Batom. Tem gol. Aonde? Na Neoquímica Arena, o Corinthians acaba de virar com o Yuri Alberto. Agora Corinthians 2, Internacional 1. E no Castelão também tem gol, Carlinhos. Adivinha? É, de quem? O Botafogo abre o placar. Agora Fortaleza 0, Botafogo 1, Carlinhos. Olha aí o Centro Eletrônico de Informação da Interpaiva. Ligadinho informando o nosso ouvinte. Falta, tá caindo o atleta do time de União São João, parece-me. Não está dando para ver aqui o número, Carlinhos. Deixa eu te dar um detalhe importante aqui também, Carlinhos, que chegou aqui no nosso sistema de telecomunicações, é que a seleção, o selecionado de Miraíma já se encontra aqui no estádio municipal. Rapaziada, daqui a pouquinho já está aí se preparando, tá, Carlinhos? Tá certo, então. Daqui a pouco, às 6h30, Miraíma e Pentecoste. Por qual competição, hein, Roberto? Depois você sintoniza aí para a gente, nos atualiza. Intermunicipal, tá, Carlinhos? De clubes. Intermunicipal de clubes. É a fase semifinal aqui da região. Daqui a pouquinho, a partir de 18h30, assim, intermunicipal de clubes, tá? A seleção é uma seleção. Carlinhos, na verdade, esse campeonato é um campeonato que está juntando aí a garotada, né? Um sub de 17 a 23 anos, tá, Carlinhos? Ah, então tá certo, hein? A galera aí, 17 a 23 anos? Isso, 16, né, Carlinhos? A partir de 16. 16 a 23 anos. Daqui a pouquinho, a partir das 6h30. Acompanhe aqui na narração de Carlinhos Fábio, também pela página do Facebook. É na sequência, torcedor. Olha, Gomes da Silva, vem cara legal, vem com o Jean Bahia. Tenta fazer a jogada individual, Jean Bahia, mas com falta. Falta de ataque do time da Gomes da Silva. Abraço, galera da Serrota, ligadinho com a gente. Alô, nosso querido Gardel Paiva, Gleidson Paiva, Laudo Ladislau, Dona Zuila, todo mundo ligado aqui na nossa página. Aquele abraço. Agora há pouco, não tivemos o jogo para eliminar. Não tivemos o jogo preliminar adiado Paysandu e Aroeira, em virtude do falecimento do jogador Marquinhos. E vem descendo o time do União São João, encarou legal, vai lá na linha de fundo para fazer o levantamento com o Lincoln. Mandou para dentro da grande área, deu rebote, preparou, chutou com o Isaac Rezola em cima da zaga da Gomes da Silva. Aí no contra-ataque, o atleta da Gomes já estava completamente na banheira. Estava impedidão, Carlinhos. Carlinhos, diga. Em relação ao jogo que foi adiado, eu falei agora aqui com a comissão, a rapaziada ainda vai arranjar uma data para esse jogo, tá, Carlinhos? Vamos entrar em contato com os dirigentes para tentar remarcar esse jogo. Beleza então, Roberto Gomes, olha o toque de bola.
Tempo, etapa inicial, nada de emoção para o torcedor. O Lincoln domina, inverte legal, inverte do outro lado, está colocando o atleta do Thiago. É o União São João, é o Thiago quem vem pelo time do União São João, tocou o Cursílio, mandou lá para dentro, fora da grande área, trabalha bem, deixou com o Isaac, vem tocando o time do União São João, prepara legal, ainda conserta na jogada, vem com o Rian, chega ali o que tira pelo time da Gomes da Silva, gira legal, tenta fazer o toque, a bola se oferece para o Breno, que dá um bico nela, amortece no peito, bota no chão, vem na caixa, entrega pelo setor da canhota, que gira, se manda para o ataque, chega a cobertura do União São João, aparece por lá o Rian na cobertura, começa ali com o goleiro que é o Wildes. É o União São João 0, também Gomes da Silva 0, primeiro tempo, etapa inicial de jogo. Num oferecimento de Império Eventos, Gleison Construções, Óticas Paris, alô, nosso amigo Wilson Nojosi e Dona Giovana, Boteco Maidelson, Nobisa Gol, alô Nóbrega, Fazenda Alto Branco, Pentecorte Motos, Centro das Construções, Gilvan Bordados, Bosco Construções, Mac Magazine, Legnas Criações, Óticas Liderança, Agility Telecom, a banca do Arodinho também está com a gente, Oficina Pedro Motos, a 3 e 1 da cidade, Frutaria Braz, maior representante hortifruti grangeiro da região do Vale do Curu, e a Braz, o homem dos olhos verdes, vem tocando a bola, o time da Gomes da Silva com ele, com o Moisés, ligação direta, a intenção seria lá para o setor do ataque, já chega a zaga do União São João, tira de lá, afasta parcialmente, entrega na saída de bola do União São João, trabalha com o Rian, pediu a falta, jogada limpa, recuperação de bola do Jim da Gomes da Silva, lançamento pro ataque, a intenção é legal, procurando lá o atleta Jean Bahia, conseguiu na jogada, chegou o Jean Bahia, domina no bico direito da grande área, vai pra jogada individual, canhotinha habilidosa, passou por lá, jogou errado, não teve o apoio de ninguém, perde o contato, o time da Gomes da Silva vê o União São João, pelo setor da canhota, descola a jogada, vai chegar agora, se esforça o Isaac, aí o goleirão bateu, afasta de qualquer maneira como último homem. É, deram um espaço por ali, quase que chega o Isaac do União São João, o nosso querido Roberto. Quase o Isaac chegou, goleirão batom saiu providencial para evitar o primeiro gol, Carlinhos. 0-0. Olha o time do União São João, vai encarando, quer o golzinho nesse primeiro tempo, tira de lá, afasta a zaga da Gomes da Silva. Vai ligar ali com o Jean Bahia, se manda para o ataque com a bola dominada pelo setor da direita. Já passou o momento de transição, vem pela direita, forçou por lá, olha o Moisés, vai encarar, vai dali de fundo para fazer o levantamento, tentou cruzar, ameaçou, vai balançar pra lá, pra cá, na linha de fundo, pra fazer o levantamento, Moisés limpou a jogada, perde o contato com a bola, chega ali, comete a falta, e o atleta que era o Moisés, falta de ataque do time da Gomes da Silva, e atenção na próxima, nos próximos dias 10 e 11 você vai ter a rodada de semifinal lá do meu amigo Josivan Gomes, a Copa da Amizade está chegando, teremos lá para essa rodada nos dias 10 e 11, Esquina Bar enfrentando Nova Onda, Malhada e Macacos pelas semifinais da Copa da Amizade, se manda União São João para o setor da canhota, tentou por lá, já chega a cobertura, vem o time da Gomes da Silva, tenta sair jogando, entregou de bandeja, vai forçando, ligação seria para o Isaac, pelo time do União São João, sai mais uma vez o goleiro, o Batom comparece para o lance, dá um bico nela, o Batom manda lá para o ataque, a bola dá uma viajada, amortece no peito, o time do União São João chega com o Kevin, entrega pela esquerda, a bola acaba se perdendo por lá, favorável time, não está valendo, está valendo tudo isso, vem tocando bola o time do União São João, entrega pertinho para o Rian. Toca na metade de campo, já chega forçando lá o time da Gomes da Silva, não tem o domínio, aproveita a jogada União São João com o Thiago, vem com a bola dominada o Thiago, lançamento lá para a boca do gol, melhor para o goleiro, Batom com tranquilidade, pratica a defesa. Alô, amigos do esporte, programa na beira do campo de segunda a sexta-feira, sempre, sempre na hora do almoço, na hora do chape-chape, das 11h30 ao meio-dia e 30, estamos lá pela Interpive e também pelas redes sociais. Esteja com a gente, esteja conosco. Próximo sábado tem, aqui pelo campeonato, Jorge Guimarães, estaremos na próxima rodada, dia 10. Novo Tubarão e Jucá pela segunda divisão. Ombreira e Novo Cruzeiro pela primeira divisão. Você fica esperto, torcedor. Olha o toque, saída de bola do União São João, 0-0, primeiro tempo. Carlinhos. É 0-0, nada de gol, detalhe aí com o Roberto Gomes. Detalhe aqui que o comandante Danilo já chegou aqui com a Polícia Militar, dando cobertura total no evento. Mandar um abraço especial aí para toda a rapaziada que faz aí a cobertura do nosso evento, também da cidade, na pessoa do comandante Danilo aqui, que a gente
Tá, muito obrigado aí pela presença, rapaziada. A garganta é minha chuteira, meu grito de gol, a sua emoção, torcedor, juntos ligados na maior rede de rádio do Vale do Curu, da Web. É a Interpaiva conectada com a Web Nordeste. Alô, amigo de Assis, está retransmitindo também a nossa transmissão. Obrigado, Nelson Martins, pela conexão esportiva. Pela a Rádio Swing FM, estamos para Icapuí, lá para a região de Apiarés, Vila FM, alô, queridinho da Ribeira, Isidro de Paulo, ponta a ponta aqui da região do Vale do Curu, sintonizados pela Interpaiva, a rádio oficial do Campeonato Jorge Guimarães, Campeonato Municipal de Pentecoste 2022. A bola está parada, agora tempo técnico para as equipes tomar aquela aguinha, hein, Roberto? Pois é, Carlinhos, reidratar aí, o negócio está um pouco quente aí, são dois minutinhos, três para poder reidratar. E continua pelo Campeonato Brasileiro, Corinthians 2, Internacional 1, Fortaleza 0, Botafogo 1, Carlinhos. É uma pequena pausa, tempo técnico para os atletas se hidratarem. Ali, a paradinha do senhor Marciano Matos, assessorado pelo Francisco Soares e Erandi Pereira. Eu vou tentar ouvir aqui um pouquinho, tá, Carlinhos? Só dá para a gente passar aí. Só tentar ouvir. Muito bem, amigos do esporte. Mais uma rodada do Campeonato Jorge Guimarães. Abraço, Flávio Carneiro, pai da saúde, está com a gente. Está na nossa página. Parabéns à seleção Master, que hoje estreou com vitória. Hoje estreou com vitória no Campeonato Vale do Curu de Futebol Master, terceira edição. Pentecoste estreou hoje cedo com vitória lá em Taíba, contra a boa equipe de São Gonçalo do Amarante. Próximo domingo, aqui no Estádio Municipal, a partir das 8h30, a seleção Master estará recebendo a boa equipe de Trairi, que também venceu na estreia. Estarão se enfrentando no próximo domingo, 8h30 da manhã aqui. Daqui a pouquinho, na sequência, após esse jogo, teremos, pelo Intermunicipal de Clubes, atletas de 16 a 23 anos, teremos ao vivo daqui a pouquinho Pentecoste e Miraíma. Seja bem-vindo todos os atletas, delegação lá de Miraíma. Sintam-se abraçados pelo secretário Cleiton Pinho, secretário de Esportes. Alberto Gomes está lá observando o bate-papo do time da Gomes da Silva lá com o treinador Thiago Salles. Ali o presidente do clube, seu Geraldinho, está por ali perto também. Torcedor da Gomes da Silva, evidentemente, está na arquibancada, querendo um gol, querendo vibrar. Do outro lado tem o União São João. Chegou ali em cima da hora, com dificuldade para bater aquele papo, de ter aquela conversa do treinador Dori Edson no vestiário. Não deu tempo, a galera já veio direto aqui para a beira do campo, trocou o material, já entrou em campo. Vão voltando as equipes no oferecimento da Prefeitura Municipal de Pentecoste. Administração, prefeito João Bosco. Vice-prefeito Gardel Paiva. Vão voltando as equipes. Ali a orientação do Tiago. Vou saber aqui do Tiago o que é que está faltando, Carlinhos. Já te passa aí. Pois é. O que é que o treinador está pretendendo aí após essa parada técnica? Vão voltando os times. 0x0, União, São João e Gomes da Silva. Alô, Ferreira. Segurança da Sejuve está na nossa página. Abraçar os amigos da ambulância, também os amigos da Guarda Municipal. Pela segurança, o apoio dado ao campeonato. Vamos já abraçar aqui os nossos internautas, galera que está entrando aí na nossa página. Vamos lá, abraço, alô, Rogério Duarte, alô, Vitor Muniz. Ô, Carlinhos.
Bruno Marques, diga aí, Roberto. Pronto, falei aqui com o treinador Thiago, ele está pedindo mais aproximação dos volantes, está achando uma lacuna muito grande entre volante e atacante, está pedindo para o time compor um pouco mais para tentar sair nos contra-ataques, tá, Carlinhos? Muito bem, a conversa de pé de ouvido do Thiago Salles. Vamos ver se surte efeito no time da Como da Silva. Olha ali, bom momento para a União São João. Levantamento para a boca do gol. Foi lá o Moisés. Tira de lá, vem com a bola dominada. Saída de bola, conseguiu, chega o Kidira. Vem tocando bola na saída de bola o time da Como da Silva. Força por lá, não teve o apoio, não teve o domínio. O Jean Bahia entrega, vem o time do União São João. Força por lá. Se manda para o ataque, vem descendo. Olha o time da União São João. Trabalha bem, vem para o apoio, chega por lá com Kevin, vai tocando bola, não tem espaço para fazer o levantamento, força ali, vem com Kevin mais uma vez, entrega para o Rian, olha o time do União São João, vai fazer, o time do União São João vai fazer, direto, gol! Gol! Do União São João! União São João abre o placar. Belém, camisa de número 11, chegou, só complementou, meteu no fundo do barbante. Abre o placar, o time do União São João em êxtase, a torcida. Incomparável momento, vibrando, vibrando a torcida do União São João, abre o placar. Abre o placar e um gol construído lá pela esquerda, tava lá, tava esperto, tava o Belém, meteu no fundo da rede, Roberto. Pois é, Carlinhos, a avenida que o Thiago acabou de falar, tava lá à disposição. O time do União São João chegou muito fácil, foi só empurrar para as redes. Agora um para o União São João, zero Gomes da Silva, Carlinhos. É o time do União São João que vai vencendo o jogo. Abre o placar nesse primeiro tempo, etapa inicial de jogo. Um para o time do amigo Dori Edson, zero para o time da Gomes da Silva. É amigo torcedor ligadinho com a gente, obrigado pelo carinho da sua audiência, pelo primeiro lugar no Ibope Esportivo. Com a gente, a galera lá da Serrota, de toda a região ali da Ribeira. Alô, Núcleo A, alô, Núcleo B, Poeira Funda, Tapera, região de Aperé, está com a gente. Vem tocando bola o time do União São João, vai vencendo a partida. 1 a 0, primeiro tempo, etapa inicial de jogo, quer mais? Vem chegando, chega o time da Gomes da Silva. Tenta sair jogando, vem descendo, detalhe. Olha o gol no Castelão, Carlinhos. Agora 36 do primeiro tempo. Fortaleza 0, Botafogo 2. Informou Inter Paiva, Carlinhos. E olha o toque de bola. Informação do Centro Eletrônico de Informação da Inter Paiva. Começa atrás. Vem tocando bola o time do União São João. É com o Rayan. Alô, George. Craque de bola está com a gente. É o atleta do time do Posto Agrícola. Vem tocando bola para sair de bola o time do União São João. Vai vencer na partida por enquanto. Não tem com quem jogar. Entrega ali para a defensiva. Vem buscar o lance com o Kevin. Despacha o Kevin lá na frente. Vem tocando bola para o setor da meia canhota. Ali já está completamente na banheira. Estava ali o Isaac, vem chegando o time do União São João, aproveitando aí uma linha, eu diria uma, como fala, uma linha burra de repentemente do time da Gomes da Silva, jogando os dois atletas na mesma linha, e vem tocando bola, vem descendo o time da Gomes da Silva com o Moisés, tenta sair jogando, pede ali o cartão, jogada limpa, segundo o árbitro Marciano Matos, falta pro time da Gomes da Silva bater, pelo setor da meia canhota, vem o time da Gomes da Silva que tá perdendo o jogo, por 1 a 0 para o time do União São João, é uma falta, vem quem bate é o Breno, camisa de número meia dúzia, vai para o levantamento no setor ali da meia canhota, próximo ao bico canhoto da grande área, o time da Gomes da Silva está perdendo o jogo, vai autorizar Marciano Matos, vai mandar para dentro do tumulto, lá para dentro da grande área, autorizou agora sim, olha o Breno. Olha a Gomes da Silva, lançamento para a boca do gol, afasta na cabeçada, na zaga do time do União São João. Ainda tem um toque lá pela direita, vem com o Kidira. Lançamento para a Gomes da Silva lá para dentro, chega consertando tudo, aparece por lá o atleta que era o Alain. Na saída de bola, erra, força ali, chegou travando em cima do Kidira, falta para o time da Gomes da Silva. Bate rapidinho, está perdendo o jogo, o time da Gomes da Silva vai para o jogo. Entrega, vem com o Lucas, está caído o atleta Kidira lá no time da Gomes da Silva. Forçou por lá. Está parado para o atendimento do atleta Roberto Gomes. É, parou para o atendimento, já chamou aí já a equipe do massagista, vai entrando aí. Carlinhos, a registrar também já a rapaziada da unidade de ponto atendimento, o Manuel e as enfermeiras já estão aqui. Ei, Manuel, um abraço aí. Manuel, quem está aí contigo aí, Manuel? Manuel, que é o motorista lá da unidade de ponto atendimento. Quem está aqui também, Carlinhos, representando o Legislativo, é o vereador Cássio.
Enfim, a rapaziada tá toda aqui, Carlinhos, tá? Mais uma vez também registrar aqui o comandante Delmiro com toda a rapaziada da PM, tá dando também segurança. Daqui a pouquinho tem Pentecoste e Miraíma pelo Intermunicipal de Clube, Carlinhos. Daqui a pouco, a partir das 6h30 da noite, das 18h30, acompanhe na nossa página, acompanhe na página da MS Produções. Simão, do time da Gomes da Silva, com o Neném, encarou por lá, pelo setor da direita, forçou o Neném, já perde o contato, puxou, faz a falta o Neném das chuteiras. Alô, é Lidiane Castro, tá com a gente, tá na nossa página. Vem forçando, vem trabalhando por lá, abraço os amigos ligadinhos com a gente, aqui vamos abraçar. Alô, Gustavo Pinheiro. Carlinhos Paiva, esse intermunicipal é aberto, não tem limite de idade, tem sim, de 16 a 23 anos, meu amigo Gustavo Pinheiro. Daqui a pouco tem Pentecoste e Miraíma. Carlinhos, ao vivo, detalhe. Um detalhe também desse intermunicipal é que o jogador não pode ter jogador profissional, tá, Carlinhos? Em atividade. No mínimo ele tem que estar três anos sem jogar profissionalmente para disputar. Além da idade, ainda tem ainda esse regulamento que impede o jogador profissional de atuar no intermunicipal, tá, Carlinhos? Tá certo, tá aí o detalhe. Alô, Benedito Pereira, está na nossa página, está ao vivo, está com a gente. Abraço especial, Elidiane Castro. E vem descendo, vinha que vem o time da Gomes da Silva, já foi travado, chega o time para ceder bola do União São João, que vai vencendo o jogo. 1 a 0, o gol foi dele, do Belém, camisa de número 11. Vem na recuperação de bola, seria bola do time da Gomes da Silva. Vem tocando, vem com o que gira. Se manda pro ataque, vem a Gomes da Silva, tá perdendo o jogo, faz ali a falta. Recuperação de falta em cima da roda gigante com o Jean Bahia. É pela direita com o Nenê. Vai tocar mais uma vez, chegou proteção pro toque curto, pra troca de figurinha com o Lucas. Vem com o Dira, encarou por lá o que gira, meteu ali pra chegar o time da Gomes da Silva, não quis arriscar o zagueirão. O Rayan tira de lá pelo time do União São João. Entrega pra saída de bola, vem com o Rian, domina, guarda, protege, está no seu campo de trabalho, vem tocando a bola, o time do União São João, saída de bola, vai vencendo o jogo, vai cadenciando esse primeiro tempo, etapa inicial de jogo. Se manda lá pro ataque, a União São João, vem tocando bola, toca com ele, toca com o Alan, vem lá pra linha de fundo, vai pro levantamento, o time do União São João, recuperação de novo ali com o Alan, vai levantar pra boa do gol, levantou, fora da grande área, meteu por lá, trabalha bem, atenção ali, tentou na jogada individual, tira, afasta de qualquer maneira, chega o Lucas. Ainda tem um time do União São João no ataque. Domina, gira, vai com o Rian, entrega para o homem do gol, que é o Belém, lançamento, ligação direta, vai chegar União São João, chega o goleiro, batom primeiro, chega primeiro no lance, te apresenta. Olha o time da Gomes da Silva, vem tocando bola com o Moisés, gira, bacana, saída de bola, vem com ele, já entregou lá pelo setor da direita com o Neném das chuteiras, que vai com a bola dominada, é pela direita, lançamento para o que gira pelo setor da meia direita, vem forçando o time da Gomes da Silva, quer empatar a partida, já perdeu o contato com a bola, o que gira. Chega o time do União São João, recuperação de bola mais uma vez, forçou por ali, entrega, vem com o Moisés, olha o time da Gomes da Silva, afasta por ali o Thiago, do União São João, forçou, olha a Gomes da Silva, vai empatar, meteu direto, defende o goleiro Wildes, mete a mão dela na linha de fundo. Chegou a Gomes da Silva agora, teve que trabalhar o goleiro Wildes do União São João, Roberto. É, Carlinhos, uma chegada providencial no ataque, mas o goleirão Whindersson fez aquela defesa a lá goleiro do Fortaleza, né, Carlinhos? Que defesa, Carlinhos. Continua 1-0. E olha, escanteio, vem o time da Gomes da Silva, quer empatar na partida ainda nesse primeiro tempo, levantamento para a boca do gol, chega no primeiro palmo, já trabalha bem, amortece a jogada, vem buscar o Belém, saída de bola do time do União São João, forçou por lá, para a jogada do Kidira, melhor para o time do União São João, não quer saber de conversa, joga feio mesmo, manda pela linha de lado o atleta Thiago. É lateral para o time da Gomes da Silva bater. Abraço aos amigos que estão na nossa página. Alô, Enio Santos, aquele abraço. A Maria Márcia também está com a gente. Olha a Gomes da Silva, vem tocando bola, chega por lá, tira. Recuperação de bola da Gomes da Silva com o Moisés. Gira bacana o Moisés, domina, não tem com o que jogar, trabalhou bem, descola a jogada. Vem descendo o time da Gomes da Silva com o Salgado. Entrega pelo setor da canhota, vem buscar o lance com o Breno. Não tem com o que jogar, pede a falta. Aponta o centro do gramado, Marciano Matos. Final de primeiro tempo.
1 para o time do União São João, 0 para o time da Gomes da Silva. Roberto Gomes no gramado, conversa com os craques. Carlinhos, sou aqui com o Isaac, aqui, atleta profissional, que está aqui também abrilhantando aqui o nosso campeonato municipal. Isaac, prazer em receber você, a gente está ao vivo pelo canal da MS Vídeo, e também pela Rádios Interpaiva, tem também outras co-irmãs com a gente. E primeiro, prazer imenso receber você aqui, nosso Pentecoste. E para você, como é que está sendo esse jogo? Está difícil? A bola não está chegando? O que é que está faltando para o Isaac balançar as redes aí, fazer a alegria da torcida? Como já fez aí do Fortaleza, do Ceará, e, enfim, o que é que está faltando, Isaac? A gente, primeira vez que está aqui no campeonato, né, Pentecoste. É um prazer receber o convite aí do nosso presidente do clube. A gente entrou dentro de campo, a gente chegou um pouco atrasado, né? Aí estamos se conhecendo aí aos poucos. Mas no segundo tempo aí vamos conversar agora, no intervalo, para que a gente possa acertar ali umas bolas ali e a gente fazer o gol. Pronto, aí, Carlinhos. Palavra do Isaac, tentar pegar aqui. O grande Isaac aí está um pouco cansado, o sol está quente também e chegaram um pouco atrasado. O carro da delegação acabou atrasando um pouco e fez com que o time ainda... Está se conhecendo, né, Carlinhos? Na verdade, aí o time... Do União São João, mas tá jogando aqui. Pegar aqui a palavrinha da rapaziada Gomes da Silva, Carlinhos. Tá certo, abraço, amiga Diene, do meu amigo Deca Cassaco. Tá com a gente, tá na nossa página, tá curtindo a nossa transmissão. Edilene Castro, também aquele abraço. Gustavo Pinheiro. Roberto Gomes, conversa com os craques. Tentar pegar aqui o abraço aí, galera. Tentar pegar aqui com o Jean Bahia, tá, Carlinhos? Jean, que... Tá dando. Tentar aqui afastar um pouquinho da caixa. Tá difícil, hein, gente? Em frente da caixa, tá em frente da caixa, garoto. Tô levando aqui, tentando bater um papo com o Jean aqui, até não chegar um pouquinho no meu campo, pra gente pegar também as imagens aí pra todo o Brasil. Jean, vamos dar mais, né, Jean? Vamos pra sombra, né, cara? Correu um pouquinho aí, tá um pouco cansado, tá aqui. Estamos ao vivo pela MS Vídeo, também pela Rádio Interpaiva. Mandando imagens e áudio para todo o Brasil. O time da Gomes da Silva estava ali entre as cordas, finalzinho, depois a parada técnica, vocês acabaram tomando o gol. E agora, finalzinho, quase empate. O que é que está faltando para o time encaixar e para vocês tentar aí conquistar um ponto ou até mesmo vencer a partida, Jean? É verdade, a gente estava um pouco desorganizado no meio, mas vamos ter tranquilidade, né? Agora... Tomamos o gol depois da parada técnica. Agora vamos organizar ali. Corrigir o que está errado aí para tentar buscar um empate. E, consequentemente, a vitória. Dá para ganhar? Claro. Dois times bons, né? Dois jogadores de qualidade. E vamos jogar para ganhar. Agora, no segundo tempo, vamos para cima e vamos tentar virar esse placar. Tá aí, Carlinhos. Muito obrigado, Jean. Palavra do Jean Bahia, que tá dando a trabalheira ao Cristiano, o nosso câmera que tá aí. Carlinhos, registrar também aí o Kleber Furtado, o homem do X1, cara. Tá aí com você aí, grande Kleber. Tá aí? Tá aqui, tá com tudo. Marcos Ramos aí, o nosso presidente aí da transmissão. Mais uma vez também aqui, registrar a presença do nosso secretário, o ex-delegado lá do estado do Rio Grande do Norte. Hoje tá aqui... dando aquele... prestigiando também, né? E dando aquele apoio total. Secretário, mais uma rodada, demorou começar, mas os times estão apresentando um belo futebol. E só que eu queria que você falasse um pouquinho aí do coração e da preparação que você está para receber o time da Miraíma, a seleção de Miraíma, para confrontar o nosso selecionado de Pentecoste. Boa tarde, Roberto. Boa tarde, Carlos Paiva, amigos internautas e todos os espectadores que estão aqui no nosso estádio paraibão. Miraíma, o time inclusive já chegou, já se encontra em campo, né? É a primeira partida que o Pentecoste participa pelo grupo. Já a Miraíma, ela venceu Paramoti por WO, e Pentecoste no sorteio foi beneficiado. Então já é a partida da semifinal. E depois dessa partida aqui em casa e a de Miraíma, o que ganhar é que vai representar o grupo. Portanto, é um jogo muito importante, necessário a nossa vitória. Nosso time já vem há 3 meses se preparando, teve uma boa participação na Olimpíada de Apinharés. O time está muito bem focado, o treinador Beto também vem fazendo um bom trabalho com esses garotos. Então, nós esperamos ter aqui uma boa partida. Eu aproveito aí para agradecer a presença da Polícia Militar, da Guarda Municipal,
da nossa ambulância, que está aqui já pra, se preparando para acompanhar essas partidas. Então, assim, dizer ao público, né, de que nós teremos uma grande partida de futebol e que vença o melhor. Um abraço. Pronto aí, Carlinho, a palavra do secretário Cleide Pinho também aqui mais uma vez, já do comandante Danilo está aí, já dando total apoio aqui nas imediações do Estádio Municipal, a unidade de pronto atendimento, enfim, a torcida está chegando, daqui a pouquinho tem Pentecoste e Miraíma. O secretário, mas se a gente finalizar com você, o vencedor daqui vai representar e se não me falha a memória, a semifinal e final será num tapete não tão sonhado, né? Na Arena Castelão, não é isso? É, exatamente. Esse é um campeonato que é feito pelo governo do estado, né? Em que ele oportuniza a todos os atletas entre a idade de 16 a 23 anos para que eles possam ser vitrine, para que possam almejar algum clube futuramente, aqueles que se destacaram nessa competição. Daí existirem regras, não é? Onde jogadores profissionais que tenham atuado até 3 anos não podem participar. E é esse o objetivo do governo do estado, né? E estamos trabalhando com essa seleção, ficamos um pouco prejudicados, porque a nossa maioria dos nossos atletas hoje são profissionais. Nós temos pelo menos 10 atletas jogando no Campeonato Cearense, incluindo aí outros como Louva, como Mala, como Rafael Start, entre muitos outros, que não vão poder participar desse intermunicipal. Mas os outros garotos também estão correspondendo, vêm treinando, são garotos muito habilidosos e nós temos muita oportunidade de, chegando em uma final, fazer essa final lá na Arena Castelão, que é o local em que vai ser feito as semifinais e a final desse belíssimo campeonato. Tá aí, Carlinhos, encerrando aqui com o secretário Cleiton. Segue daí que daqui a pouquinho eu te mando qualquer novidade, Carlinhos. Muito bem, Roberto Gomes, intervalo de jogo. Intervalo de jogo, abraçando aqui os nossos internautas. Alô, Marisete Souza, tá com a gente, tá na nossa página. Jean Castro, Vanderlei Lopes, meu amigo Vanderlei, pai do craque Gustavinho. Diego do Posto, alô Diego do Posto. Francisco Chico Salles, Chiquinho Salles, aquele abraço. Aqui, Mauro Teixeira, Bruno Marques, Vitor Muniz, Rogério Duarte. A galera aí curtindo a nossa página. Intervalo de jogo. Um para o time do União São João, gol do Belém. O time do União São João, time que ataca com o maior número de torcedores possíveis. E naquele lance lá pela esquerda, que você, nosso internauta, conferiu, o Belém meteu para o fundo da rede. Uma bola que veio cruzada, evidentemente, que o atacante que se preza está sempre ali esperando uma falha da zaga de alguém por ali que possa, de repente, falhar e para meter no fundo da rede. Beleza então. Abraço aqui os nossos craques aqui, rapaz, nossos craques são por aqui. Alô, Kleber Furtado, do X1, está com a gente também. Aqui a gente enaltece alguns jogadores que se destacaram aqui no time da Gomes da Silva, como, por exemplo, camisa número 8, Moisés, que vai fazendo aqui trabalho de ligação do meio campo para o ataque, mas também volta ali na frente dos volantes, vem buscar a bola. Às vezes a bola não está chegando, mas vem buscar, vai articulando, muito bacana. Destaque ali para o Jean Bahia, que ainda não teve aquela oportunidade clara de gol, camisa número 9. Destaque também para ali o atleta goleiro Batom, muito esperto no lance, muito esperto no jogo. Aquela paradinha em que o treinador Thiago Salles começou com seus atletas, logo em seguida tomou o gol. Ou seja, agora vamos ver o que é que está preparando o Thiago Salles para poder evitar o segundo gol do União São João e procurar um empate para, quem sabe, aí uma virada até em cima do time do União São João. Time do União São João que vem com... A gente vê aqui que praticamente não temos reservas, banco de reserva nos clubes, nos times. Vão ter que se superarem os atletas, porque
com a dificuldade, não tem ali um banco de reserva, não é? Apenas o número de 11 jogadores. Está aí a nossa torcida, arquibancada lotada lá na torcida. Sabe que chegaram para assistir o jogo, evidentemente não estão aqui as torcidas do Paysandu e nem do time da Arueira. Lamentável, é uma perda, falecimento do jogador Marquinhos, que esteve defendendo aí as cores do Papão. Está em luto a comunidade de Vila Maracajá. Os nossos pêsames a todos da família, todos os amigos. E o esporte também está de luto. É um jogo que a CEJUV deve procurar uma data para que esse jogo aconteça. Evidentemente que estava numa expectativa muito boa o treinador Palhaço, Bruno Palhaço. Vai mudar. Os times estão voltando, né, Roberto? É, tá voltando. O professor já está ali no meio campo. Mudou na Gomes da Silva, Carlinhos. Saiu camisa 2, Neném da chuteira. Entrou camisa 15, Levi. Levi. Isso, entrou Levi. Doriette está aqui feliz, viu, Carlinhos? No banco aqui, tranquilo, sorridente. Só apenas essa mudança por enquanto, tá, Carlinhos? Pois é. Levi no lugar de Neném das Chuteiras. Intervalo de jogo no Castelão, Carlinhos. Fortaleza 0, Botafogo 2. Intervalo também na Neoquímica Arena. Corinthians 2, Internacional 1. Informou canal Inter Paiva. Muito bem, informação direto do Centro Eletrônico de Informação da Inter Paiva. Boa tarde, Jajá Selle. Tentar pegar aqui a palavrinha do treinador Tuti, Carlinhos. A gente não teve um tempo no primeiro tempo. Foi muito corrido. Tuti, rapidão aqui para o nosso canal. Deixa eu ver onde é que... Ô, Cristiano! Tô aqui com o treinador Tuti aqui. Marcos, corta aqui pra gente aqui, porque eu tô aqui com o treinador Tuti. Um pouquinho aqui, Tuti, pra gente sair aqui antes de começar o jogo. Primeiro tempo aí começou um pouco desorganizado, o time se assentou em campo, conseguiu abrir o placar. E agora o que fazer pra manter e ampliar esse placar, Tuti? É, a gente tá... A gente cruzou com a rapaziada pra tentar manter o mesmo pique e acertar sempre o último passo, que a gente tava errando muito com o passe. Graças a Deus a gente conseguiu numa triangulação, a gente abriu o placar. Mas agora a gente vai tentar acertar esse passo, mas se Deus quiser a gente sair com a vitória. Pronto, tá aí. A palavra do treinador Tuti. Segue daí, Carlinhos. Vai começar o segundo tempo. Vai reiniciar um jogo do segundo tempo. Autoriza Marciano Matos. Olha a bola tocada. Reinicia a partida no segundo tempo para União São João e Gomes da Silva. Um pro time do União São João, um gol foi dele, do Belém, camisa de número 11. E vem descendo mais uma vez, vem descendo o time do União São João. Saiu o goleiro, o batom do time da Gomes para fazer a proteção, para fazer a defesa. Obrigado, amigo torcedor, pelo primeiro lugar no Ibope Esportivo. Estamos ultrapassando fronteiras, entendendo, conectando com você de ponta a ponta. De leste, oeste, norte e sul da região do Vale do Curu. Obrigado pelo primeiro lugar no Ibope Esportivo. A garganta é minha chuteira, meu grito de gol, a sua emoção, juntos ligados na maior rede de rádio da web. Alô, de Assis da Web Nordeste, está com a gente. Abraço os amigos pela 98,7 Vila FM, lá para Icapuí. Estamos pela Swing FM, alô, Romilson Santos. Pela conexão esportiva do Nelson Martins, vem descendo o time do União São João. Trabalha no setor da meia direita, já intercepta o lance, não chegou com liberdade pelo setor da canhota. Força por ali com o Kevin, chega o time da Gomes da Silva, já afasta, mas sentiu o atleta da Gomes da Silva. Em nome de Império Eventos, Gleison Construções, Carlinhos, as Óticas Paris, detalhe aí, Roberto. Estou aqui com o treinador Palhaço aqui, Carlinhos, que pede desculpas à torcida por não ter acontecido o jogo, mas tá avisando aqui para a rapaziada, tá tudo tranquilo. Palhaço, só dá uma palavrinha aqui, manda um abraço para a rapaziada aí, está esperando para a gente remarcar seu jogo, mas está tudo tranquilo, Palhaço? Fala aqui no nosso microfone. Está tudo tranquilo, graças a Deus, né? Quero pedir desculpa aí à torcida do Paysandu, que vinha em peso, mas se Deus quiser, no próximo domingo nós estaremos aí às 2 horas, nesse grande jogo. Pronto, daí, Carlinhos, Palhaço aí, está um pouco aqui muito triste, mas enfim... Segue a vida que segue. Carlinhos Palhaço está pedindo desculpa para a torcida, para os apoiadores aí do time, mas que vai haver o jogo logo, logo, tá, Carlinhos?
Acerta abraço, Bruno Gomes, Bruno Palhaço. É a galera lá da Vila Maracajá, os nossos sentimentos. Sentimentos, a família do atleta Marquinhos. Olha, já restabelecido, o atleta da Gomes da Silva vai para o jogo. Tira de lá, dá um pico nela, para longe, vem com o Lucas. É de um setor do ataque, veio o time da Gomes da Silva, que está perdendo o jogo por 1-0 para o time do União São João. Olha, a Gomes da Silva preparou, atenção, vai chegar, chutou, chutou, prensando com o atleta Jean Bahia, bola se perde pela linha de fundo. É escanteio para o time da Gomes da Silva bater. Está chegando, chegou ali o Jean Bahia. Vai voltando o atleta que sentiu ali, o Lucas está voltando, reintegrando o time da Gomes da Silva. É escanteio. Vai levantar lá para dentro do tumulto, lá para dentro da grande área. Lembrando que daqui a pouco na sequência tem Miraíma e Pentecoste pelo intermunicipal de clubes. Olha a Gomes da Silva, levantamento lá para a boca do gol, tentou uma bicicleta lá Pedro do Flamengo, a bola passa, se perde, chega a zaga. Olha a zaga do time do União São João, se manda para o ataque, vem condominando, perdeu, esqueceu a bola, já chega o Moisés. Domina o Moisés pelo time da Gomes da Silva, preparou, chutou, resvalou, chega o time do União São João com a bola dominada, sai tocando errado, vem forçando por lá, chegou mais uma vez o time da Gomes da Silva, vem com o Moisés, pediu a falta em cima do Moisés na entrada da grande área, no bico direito da grande área, uma falta pro time da Gomes da Silva, Roberto. Falta perigosa, Carlinho, pro Gomes da Silva, sofreu ali o atleta, tá sentindo um pouquinho, já estão pedindo atendimento, deixa eu ver se o rapaz, se o professor vai autorizar. Não, Carlinhos, tá tudo bem. Vai levantar. Falta muito perigosa, Carlinhos. Leva perigo aí pro time do União São João, tá? É, amigo torcedor, obrigado pela audiência, pelo primeiro lugar no Ibope Esportivo. Em nome da Banca do Arodinho, seu shopping é o ar livre do mercado. Entre na moda, procure o Arodinho. Oficina Pedro Motos, a 3 e 1 da cidade. Alô, Flávio Carneiro, pai da saúde, aquele abraço. É uma falta para o time da Gomes da Silva, quem se prepara para fazer a cobrança. Tem por ali o Breno, vai bater, o Breno autorizou, resvala em cima da barreira humana, deu rebote de bola, a Gomes da Silva ainda insiste na segunda, chutou. O Salgado tira de lá, tenta fazer ali a defesa do time do União São João, afasta para a linha de lado, vem para o toque do time da Gomes, é lateral, vem para o toque do Gostinho, chegou ali na linha lateral, forçando por lá, vem o time da Gomes da Silva, trabalhando na primeira dele, do Levi, entrou no lugar do Neném da Chuteira, força ali com ele, forçou legal com o Jean Bahia, vai para o levantamento, o time da Gomes da Silva, vai chegar a Gomes da Silva, chega a zaga do time do União São João, afasta, tira de lá com o Rayan, afasta, manda para o setor do ataque, vem o time forçando lá com o Isaac, tira lá, chega time da Gomes da Silva em cima da roda gigante, tira ali o perigo, é com o Breno, se manda pro ataque, vem descendo, trabalha bem, fez a triangulação com o Kidira, entrega no setor da meia canhota, vem buscar com o Breno, encara, vem com ele, tentou devolução para o Breno, já chega o time do União São João com a bola dominada, entrega para ele, para saída de bola do atleta que é o Lincoln, vai com a bola o Lincoln, trabalha na metade de campo em cima da roda gigante, forçou por ali com o Levi pelo time da Gomes da Silva, a recuperação lá pro time do União São João para sair tocando pela direita, na lateral direita, em nome das Óticas Paris. Alô, Wilson Nojosa, alô, Dona Gilvana. As Óticas Paraíso também está com a gente. Vem descendo, vem que vem. Olha a Gomes da Silva para saída de bola. Lá no setor do ataque, vem forçando, trabalhando lá no setor do ataque. Não tem com quem jogar, pediu a falta em cima dele do Jean Bahia. É falta, acompanha ali de perto o Marciano Matos. Já bateu, tem pressa. O time da Gomes da Silva que está perdendo o jogo. Um para o União São João, 1-0 para Gomes da Silva. Toca a bola, vem descendo com o Levi pelo setor da direita. Escorregou, perdeu o contato com a bola. Chega ali o Isaac pelo time do União São João. Começa tudo novamente com o Rian. Vem com ela dominada na intermediária defensiva, já descola lá pela direita. É o União São João, vem com o Thiago pela direita do ataque, vem forçando por lá. Vai pro levantamento, não. Deixou com o Kevin. Vem ainda o time do União São João, vai pro toque. Atenção, dentro da grande área, forçou o time do União São João, virou legal, mas a bola saiu fraquinha, se perde pela linha de fundo. Se perde para tiro de retorno para Gomes da Silva bater. Na sua visão, Roberto Gomes, deu uma melhorada aí o time da Gomes da Silva, garoto? O time da Gomes da Silva tá tentando encaixar aí, deu um pouquinho, melhorou, tá tentando tomar as ações, até porque tá atrás do placar. Mas se tiver difícil, Carlinhos, olha ali que negócio bacana.
Se o time da Gomes da Silva estiver nas cordas, chame o batom. Um goleirão muito seguro, tá, Carlinhos? Alô, Cristiano Gomes, está na nossa página. Acompanhe aí a nossa página do Facebook. Acompanhe as emoções. Alô, Jaceli. Boa tarde, Carlinhos. Abraço para a galera do Verdão, que dia 11 tem... Abra o teu olho, já. É o Verdão Futebol Clube, que vai estrear no dia 11, no sábado, dia 10, tem Ombreira e Novo Cruzeiro no próximo sábado. Olha, União São João, faz o toque, vem pro apoio com dificuldade de domínio ou não ali com o Kevin, pelo time do União São João, limpou a jogada, olha o Kevin, vai lançar para dentro da bola do gol, olha o time do União São João, tentou na cabeçada, chega a zaga, afasta parcialmente o Breno pelo time da Gomes da Silva, ainda tem União São João no ataque, levantamento mais uma vez, chegou, forçou por lá com o Moisés, praticando a defesa pelo time da Gomes da Silva. Recuperação agora sim. Vem com o Breno para Gomes da Silva para sair jogando. Perdeu, já bateu o carteiro pelo time do União São João. É com o atleta Rian. Pediu a falta em cima do Rian. Nobisa Gol, organização do amigo Nóbrega. Boteco do Maidelson. Fazenda Alto Branco, Pentecoste Motos. Olha o Centro das Construções também está com a gente. Alô, Paulo Carneiro. Alô, Dona Gerline. Estamos aí com a retransmissão da nossa página lá para Sistema Legnas e Criações. Alô, Legnas! Olha o goleirão, dá um bico nela, tira de lá de qualquer maneira o goleiro do União São João, Wildes. Pede desculpa à linha lateral favorável, o time da Gomes da Silva que está perdendo o jogo. Um para o time do União São João, zero para a Gomes da Silva que vai estreando por enquanto com derrota. Olha o lançamento. Lateral, vem pro toque, força ali com o Moisés, chega o time do União São João tocando legal na saída de bola, aparece bem, vem com o Lincoln, lá pela direita já se oferece pro lance com o Thiago, se manda o Thiago, a bola já ultrapassa a linha central, a linha média do gramado, se quiser pode inverter tudo, quis, pediu, virou tudo ali com o Kelvin, é o União São João, limpou o Kelvin, vai legal com a bola dominada, o Kelvin pra jogada individual, pediu a falta, jogada limpa, segundo o Marciano Matos. Ei, cara, recuperação do time do União São João, é pela esquerda, toca errada, olha ali o Gomes da Silva no contra-ataque, entrega lá pra jogada do atleta camisa de número 17 é o Babdi, chega já na cobertura o Thiago do União São João, o jogo é lá em cá, na intermediária pelo setor da mídia canhota, é o time da Gomes da Silva, tá perdendo o jogo, vai pra cima, ligação direta procurando o Moisés, atenção, olha Gomes da Silva, saiu, bateu cabeça, a zaga, chega goleirão ali o Wildes, por pouco, deu um totozinho, bateu cabeça, a zaga do União São João, Roberto. Chega. Carlinhos, o União São João tá deixando baixar as linhas, o time da Gomes da Silva tá indo em cima, quase o gol, goleirão Wilson, Carlinhos, detalhe, pega sem luva, né, Carlinhos? A lá, a moda antiga. É aqui mesmo a maior audiência dessa banda da região do Vale do Curu, a Interpaiva, rádio oficial do Campeonato Jorge Guimarães. Campeonato 2022, baixe lá o nosso aplicativo. Vá no Play Store do seu smartphone, baixe o aplicativo da Interpaiva e fique inteirado com as emoções do Campeonato 2022. E vem descendo, olha ali, na velocidade do União São João, me encarou por lá pela direita, meteu, aparece, vem com o Wesley, deu um toque, travou o lance, vem ainda o time do União São João, é lá pelo setor da direita, a entrega para o Thiago, lateral, vem buscar o lance, aparece com o Alan, passou sem bola, pediu, recebeu, aparece ali com o Rian, vem tocando a bola de pé em pé, fica com o Kevin, é o time do União São João que vai vencendo a partida na entrada da grande área, próxima ali à meia-lua, levantamento, olha o time do União São João, vai tentar na cabeça. Chega a zaga do time da Gomes da Silva afastando. Chega providencialmente o Breno, afasta pela linha de fundo, pela linha lateral, não sei lá, notou com a visibilidade prejudicada aqui o Roberto Gomes. Então deixa eu te passar, Carlinhos, sabe o que? Ótica Liderança, resolve o seu problema rapidão, tá, Carlinhos? Tá certo, estamos por conta de Nobisa Gol. Abraço os amigos que compõem o Boteco do Maidelso. Abraço especial, atendimento VIP lá no Boteco do Maidelso. Olha o time do União São João, mandou pra dentro da grande área, sofreu ali, manda, pede ali uma reclamação de toque de mão, mas foi involuntário. Manda seguir Marciano Matos, vem tocando ainda o time do União São João. Vai pra cima, quer ampliar, abriu jogada por lá, vem com o Isaac, vai pro levantamento. Olha o time do União São João, mandou direto no segundo pau, a bola forte demais, não deu para a chegada do Alan. Ah, muita força lá do Isaac, não deu para a chegada do Alan, Roberto. Pois é, Carlinhos, muita força, papéis investidos. Se o Isaac está na área, essa bola ele furava até a rede, Carlinhos. Mas papéis investidos, continua 1-0, Carlinhos.
Continua 1-0 para o time do Leão São João. O gol foi dele, placar construído no primeiro tempo. O gol foi do Belém, vem respondendo, buscando o gol de empate, o Gomes da Silva. Recuperação já do Leão São João, o Gomes da Silva não consegue passar do meio campo. Tira de lá, afasta com o Erivaldo, zagueiraço do time da Gomes. Rifa a bola, chega o Thiago pelo time do Leão São João, se entrega lá pela direita. Recuperação da Gomes da Silva, o jogo é lá e cá, vem na velocidade do Breno. Passa ali no setor do meio campo, não tem com quem jogar, com dificuldade, aparece lá o Jean Bahia, tá sozinho o Jean Bahia, vai pra jogada individual, encarou, tem o Moisés que está pedindo, vem o Jean Bahia, ligação, preparou ali o Moisés, a bola deu uma escapadinha, chegou, chega o time do Leão São João, afasta, manda pra linha de lado na jogada do Belém, é lateral, vai enforçando lá o gol de empate, o time da Gomes da Silva, que é um empate de qualquer maneira, nesses primeiros minutos do segundo tempo, etapa complementar de jogo, dia 10 e dia 11, amigo torcedor, Josivan Gomes está convidando para jogos das semifinais lá da Copa da Amizade no Riacho Parnaíba, no campo do Mendonça, saída de bola do time do União São João, vem buscar o lance com o Alan, perdeu, chega o time da Gomes da Silva, entrega legal, apareceu por lá, ponta de bota do Babidi, chega a zaga do União São João, já tranquiliza pelo setor da direita, vem com a bola dominada, vem tocando o Costinho em cima da roda gigante, faz o domínio já no setor do ataque, vem descendo União São João, trava o lance, vai cadenciando, tá vencendo o jogo com o Alan, entrega para o Isaac, tem o Alan se quiser, girou legal, pediu uma falta, o ato já paralisa e falta em cima do Rian. Em nome das óticas liderança, Agility Telecom, alô Orlando da Agility Telecom, empresa da Brisanet, ultra velocidade de internet. Olha o Isaac pelo time do União São João, vai ligar no setor do ataque, fez a proteção, chega a proteção ali do Salgado, zagueiro da Gomes da Silva no corta-luz, falta, aponta ali, Marciano Matos, Centro das Construções, alô Gilvan Bordados, aquele abraço, Mac Magazine, com a gente também no Biza Gol, o pessoal da Fazenda Alto Branco, olha o Moisés, olha o Gomes da Silva no ataque, vem com o Jean Bahia, tentou fazer a jogada individual, chega a cobertura do União São João, afasta, manda a bola pra linha de fundo e com reclamação ação ali de fundo é escanteio. Chegou o zagueirão reclamando lá, o Rayan, mas é escanteio, Roberto. Escanteio, Carlinhos, jogada limpa, o jogador Jean Bahia até fez a menção de não querer nem triscar no jogador. Mas jogador, né, Carlinhos? Teve um pouquinho de reclamação, mas já tá tudo ok. Continua 1-0 aqui na arquibancada. Tem o Arroz, Carlinhos. Disse que está se preparando aí para a próxima rodada, vai estar em campo. Tem o Chico, o Léo, Fera, esse menino, cara, o Charles, a rapaziada toda aqui. Ó, e a torcida tá chegando, Carlinhos, do seu lado esquerdo aí, ó. Arquibancada lotada, já daqui a pouquinho tem Pentecoste e Miraíma. Olha ali, o Breno é o time da Gomes da Silva no escanteio, autorizou o Marcelo Mato, vai chegar a Gomes da Silva, afasta, zaga tira de lá o time do União São João, tirou legal ali com o Mércio, vem na velocidade, olha o time do União São João na velocidade, ligou uma quinta lá pelo setor da direita, é contra-ataque no bico direito da grande área, vai chegar, trabalhou ali com o Zaque, preparou, atenção, vai o Zaque, vai meter pra dentro, chega a zaga, fica forçando, chegou forçando, preparou, se ajeitou todo o Zaque, mas não deram espaço pra ele meter uma bomba de fora da grande área. Alô, amigos que estão sintonizados com a gente. Estamos pelo Facebook do Carlinhos Paiva e também da MS. Vai chegar, atenção, vai chegar o time da Gomes da Silva com o Jean Bahia. A bola ali perdeu o ângulo. Perdeu o ângulo, aí escanteio. Vem o time da Gomes da Silva. Tá chegando, tá amadurecendo o gol de empate do time da Gomes da Silva. Já bateu curtinho assim mesmo. Vem buscar com ele, com o Moisés. Entrega para o Lucas de fora da grande área. Preparou o Lucas e meteu uma bomba. Bomba para longe do gol do Wildes. Tá chegando a Gomes da Silva, tá indo pro tudo ou nada o time da Gomes da Silva, Roberto Gomes. Indo pro tudo ou nada, o Jean Bahia tá dando uma trabalheira, mandou de cabeça, tá tentando assumir a responsabilidade junto com o Moisés, mas segue 1-0, Carlinhos. Quer entrar na moda, procure a banca do Haroldinho no galpão do mercado. Atenção, fique inteirado com as informações do futebol amador da região do Vale do Curu. Programa na beira do campo com o Carlinhos Paiva, programa semanal e diário de 11h30 até meio-dia e 30,
programa da Hora do Chap Chap pelo Facebook, também pela Interpaiva e as rádios parceiras. Olha o time, vai forçando lá, o time da Gomes da Silva pela esquerda, ganhou, Jean Bahia, vai pro toque, tentou na jogada individual, pediu ali a falta e escanteio, tá apontando Marciano Matos, assessorado pelo Francisco Soares e o Erandi Pereira. É escanteio, vai para a batida, o time da Gomes da Silva está chegando mais, é com Babdi. É da esquerda para a direita, vai telegrafar, vai mandar para dentro do tumulto, o time da Gomes da Silva está perdendo o jogo. Vai em todo mundo, lá para dentro da grande área, o time da Gomes da Silva quer o gol de empate. Vai em Babedi, autorizou o Marciano Matos. Levantamento, olha o time da Gomes da Silva, tentou na cabeçada, passou por toda a extensão da pequena área. No rebote de bola ainda tem a Gomes da Silva, aciona aqui pelo setor da direita. Vai ele, vai o Lucas, vai encarar, cochilou um pouquinho o Lucas. A bola chega na linha lateral para o time da Gomes da Silva bater. Tá caído o atleta lá do União São João, parece miolinho, com o Roberto. É, tá sentindo lá, Carlinhos, houve um choque de cabeça. Preocupação ali da arbitragem, está chamando aí a rapaziada para tentar ver, né? Deve ter sido um choque de cabeça e ó, surgiu uma reclamação. Amarelou ali, Carlinhos. Amarelou. Amarelou ali, continua a reclamação. Realmente aí está difícil aí, né? O professor parou rápido na hora, bem rapidão. Acho que pronto, Carlinhos. Depois o amarelo já levantou o jogador Lincoln, já tá tudo bem. Amarelou para mais alguém, Carlinhos. Agora eu acho que pro Isaac, tá, Carlinhos? Deixa eu só confirmar aqui com a arbitragem aqui na mesa, para que a gente possa informar para você aí em cima, tá, Carlinhos? É, ali reclamações, Marciano vai puxando cartões. Alô, Isaac Rodrigues Pociano. Rogério Duarte, Caio Viana também tá com a gente na nossa live. Abraço daqui a pouquinho, hein? Daqui a pouquinho tem Intermunicipal de Clubes. A meninada Pentecoste contra Miraíma. É uma competição para atletas de 16 a 23 anos. Já batido, olha o time da Gonda Silva no segundo piso, com tranquilidade, comparece para o lance Wildes do União São João, goleiraço. Toque de bola, sede de bola com pelo setor da canhota. Vem tocando bola outra vez o time do União São João para fazer o levantamento para o setor do ataque. Vem tocando na sede de bola. Não tem com quem jogar. É o atleta que vem com ele, vem com a bola dominada lateral com o Rian. Entrega pelo setor da canhota, força ali o atleta. O Wesley pede a falta, o árbitro já paralisa e marca. Gilvan Bordados. Alô, galera que está com a gente, está na nossa página. Patrocínio oficial da Império Eventos. Gleison Construções, Óticas Paris. Boteco Maidelso. Boteco Maidelso. Nobisa Gol, organização do Nóbrega. Fazenda Alto Branco. Pentecoste Moto, Centro das Construções, Gilvão Bordados, Bosco Construções, Mac Magazine, Legnas Criações Óticas Liderança, Agility Telecom, Oficina Pedro Motos, Banca do Araldinho. Vai descendo lateral, favorável time do União São João. Agility Telecom também está conosco. Frutaria Braz e a Braz, o homem dos olhos verdes, o detalhe. Maior representante hortifruti granjeiro da região do Vale do Curu. E vem descendo. Olha o time do União São João, afasta, chega o zagueirão Erivaldo, afasta de qualquer maneira, tira de lá. No rebote de bola ainda tem um time do União São João, lateral, para fazer a batida, mas a saída de bola é do time da Gomes da Silva. Atualiza aí teu cartão, Carlinhos. Cartão amarelo foi para o camisa 3, Rayan, e também para o Isaac, camisa 9, por reclamação, tá, Carlinhos? Pois é, ali o Marciano Matos não deixou barato, foi aplicando cartões. No próximo sábado tem pelo campeonato, Jorge. Campeonato Jorge Municipal Guimarães. Jorge Guimarães, próximo sábado tem pela segunda divisão, Novo Tubarão e Jucá. Ombreira e Novo Cruzeiro, clássico das 4 horas. Olha o toque de bola, na saída de bola do time do União São João, lá pela meia direita. A bola
Vem ali para recuperação, tá sozinho, um atleta, Thiago não tem com quem jogar, começa mais atrás o Pouquinho, vem buscar o lance o Rian, entrega Costinho, vem para o apoio, para a troca de figurinha com o Lincoln, é na meia direita, vem tocando ali com o Isaac, perdeu o contato com a bola, jogou no escuro, chega o Moisés, olha o Moisés da Gomes da Silva, tenta interligar com o Jean Bahia, chega já a recuperação de bola do time do União São João, vem forçando lá no ataque, é o União São João que vem querendo o segundo gol, atenção, vai chegar o time do União São João, vai chegar, atenção, vai chegar, vai fazer o segundo, preparou, meteu direto, é gol! Gol! Do União São João! União São João amplia o placar. Na jogada entrou ali como um foguete na grande área, deu um totozinho de mamão com açúcar para o atleta meter para o fundo da rede. Ele estava lá, ele estava bem colocado, complementou o atleta. Lincoln mete no fundo da rede, amplia o placar numa jogada ali de contra-ataque do União São João, Roberto. Pois é, Carlinho, jogada de contra-ataque bem trabalhada, triangulação, deixou o Lincoln na cara do gol. Aí ficou fácil, só empurrar, aumenta o placar. Agora, Gomes da Silva 0, União São João 2. E com esse, o time está sem suplente, né, Carlinhos? Está difícil aí para Gomes da Silva tentar reagir, Carlinhos. É 2-0, 2-0 para o time do União São João. Gol do Lincoln, primeiro gol do Belém, agora do Lincoln. Ligadinho com a gente, a galera aí. Alô, Josivan Gomes, aquele abraço. Josivan Gomes lembra que no dias 10 e 11, jogos das semifinais da Copa da Amizade. É no Riacho Parnaíba, no campo do Medonça. Fique ligado, torcedor. Copa da Amizade chegando aí nos seus momentos cruciais. Semifinais, dia 10 e 11, estarão jogando lá, Esquina Bar versus Nova Onda, Malhada e Macacos, Josivan Gomes no comando. Alô, Manuel Gilão, aquele abraço, amigo torcedor. Lembrando que está chegando aí a Copa Vale do Curu de Futebol Society, lá na Arena do Amigo Bill, em General Sampaio. E agora lá, no Espaço Bill Society, está acontecendo a Fábrica de Craques do Ceará, dia 17 já começa. Olha o time da Gomes da Silva, vem com ele, preparou, lançou para dentro da grande área, preparou com o Babidi, chega a zaga do time do União São João. Sai tocando bola legal, o time do União São João vem querendo mais, tá vencendo por 2-0, vem com a bola dominada com o Kelvin, a bola bateu em cima do árbitro Marciano Mato, como manda a regra, tem que bater uma faltinha ali, garotinho. É as óticas, liderança, alô, peso pesado de Assis. Vem tocando bola o time do União São João com o Thiago. Vai investindo por 2-0 em cima da Gomes da Silva. Entrega, vem com o Thiago mais uma vez. Vem buscar o homem do segundo gol, que é o Lincoln. Entrega pra ninguém, chegou pro apoio. Vem, apareceu pro lance com o Rian. Vai virar tudo, virou legal do outro lado. Inverteu tudo o time do União São João. Vai tocando com tranquilidade pela esquerda, com o atleta que é o Kelvin, vem tocando bola do Alan para o Kelvin, pediu o Alan, tá tocando bola, vai cadenciando o placar o time do União São João, vira do outro lado, já chega legal, visualiza com o Kelvin, lá pela direita tem com o Thiago, entrega para o Isaac, vem tocando bola, atenção, vai chegar mais uma vez, chega o goleiro Batom do time da Gomes da Silva, esperto, comparece no lance, goleiro Batom, dá um bico nela, a bola dá uma viajada, vai lá para dentro das zaga do time do União São João, tira na cabeçada a zaga ali com o atleta que era o Rayan, vem recuperação de bola do time da Gomes da Silva, chega forçando por lá, pede a falta, o árbitro já paralisa e marca em cima do Levi, tem pressa, a Gomes da Silva tá perdendo o jogo, vem tocando bola, já chega com o Breno, entrega para o Moisés, vem com a bola dominada o Moisés, entrega mais na frente um pouquinho, vem buscar ali com o Kidira, encarou, vai o Kidira, pediu a falta, falta em cima do Kidira para a Gomes da Silva, vai bater de fora da área, mas dali, se tiver ali, baixar o espírito do Roberto Carlos, quem sabe, hein, Roberto? É, quem sabe, né, Carlinhos? Mas tá muito longe, enfim, lá já marcou a falta um pouquinho mais atrás. Carlinhos, detalhe é que se você tiver precisando renovar seu óculos de grau, se você tiver a fim de comprar um óculos esporte, tudo isso a gente resolve lá na Ótica Liderança, de segunda a sábado,
É só você ir lá fazer sua visão, é gratuito. Você só vai pagar o seu óculos. Ótica Liderança, a melhor do Vale do Curu, Carlinhos. O comando é dele, do peso pesado de Assis. Alô, Sérgio Henrique, alô, Serginho, do time da São Francisco. Do São Francisco, que vem com torcida organizada e tudo mais. É bom momento para o time da Gomes da Silva. Se prepara para fazer a cobrança. É ele, o Moisés. Se prepara para fazer a cobrança, o Moisés. Atenção, vai o Moisés para a bola. Vai o Moisés, bateu, colocado, mas saiu fraquinho. Melhor facilitou a defesa do goleiro do União São João, Wildes. E já sai tocando. Vem rapidamente, vem tentando surpreender no contra-ataque o time do União São João, que está vencendo o jogo por 2-0. Lateral, daqui a pouquinho tem Intermunicipal de Clubes. Continue aqui no estádio, hein? Daqui a pouquinho tem. Os nossos garotos aí estarão entrando em campo diante do time de Miraíma. Pelo Intermunicipal de Clubes, vem descendo por lá, se manda pro ataque, vem com o Isaac no bico direito da grande área, recuperação ali do Lincoln. Vem tocando bola, vai cadenciando o time do União São João, vencendo o jogo. Lá pela direita já passou, vem com o Thiago, vai pro levantamento, União São João tentou na cabeçada, saiu fraquinha, não saiu com a direção que queria o atleta Wesley. Carlinhos. Desperdiçou o terceiro gol na cabeçada do Wesley. Ô, Roberto. Despede-se, eu estou aqui com o treinador Beto da seleção. Já estou aqui na boca do túnel, Carlinhos. Estou aqui na área VIP, proibido. Beto, boa tarde aí para você. Já está preparado? O time já está escaladão? Já está no ponto aí para esse jogo de daqui a pouco? Boa tarde a todos. A gente está com o trabalho, né? Já vem há alguns meses fazendo um bom trabalho. Eu creio que hoje a gente, se Deus quiser, vai sair com a vitória. Tá aí, Carlinhos. Palavra, treinador Beto, já tá com o time preparado. Daqui a pouquinho tem Pentecoste e Miraíma, Carlinhos. Daqui a pouquinho tem Pentecoste e Miraíma. Fique com a gente, fica aí na nossa página. E também um torcedor aqui no estádio vai continuar, vai permanecer aqui, porque tem a garotada. 16 a 23 anos, daqui a pouquinho, Pentecoste e Miraíma, pelo Intermunicipal de Clubes. Tá sentindo lá o atleta do União São João. Trabalhamos por conta da Império Eventos, Gleison Construções, Óticas Paris, Boteco do Maidelso, Nobisa Gol, Fazenda Alto Branco, Pentecoste Motos, Centro das Construções, Gilvan Bordados, Bosco Construções, Mac Magazine, Legnas Criações, Óticas Liderança, Agility Telecom, a banca do Araldino, seu shopping ao ar livre do mercado de Pentecoste, Pedro Motos, a 3 e 1 da cidade, Planeta Net para a região de Paramotita, Jussoca, General Sampaio e Apuiarés, alô, Kildre Góes, aquele abraço. Bebeto K, na hora de comprar o seu veículo, Bebeto K compra, vende e financia. Em Apuiarés, a frutaria Braz também está com a gente. Alô, Iabraz, o homem dos olhos verdes. O maior representante hortifruti grangeiro da região do Vale do Curu. Abraço nosso querido Flávio Carneiro, pai da saúde. Que abraço, está parado o jogo momentaneamente para o atendimento do atleta do União São João, que vai se restabelecendo aí, Roberto Gomes. Pois é, Carlinhos, pancada aí na cabeça. O Lincoln de novo, né, Carlinhos? O Lincoln está com uma sorte grande aí de pegar pancada na cabeça agora há pouco lá na área. Carlinhos, deixa eu registrar aqui a presença do rei do cheiro verde, rapaz. O homem está aqui, está todo alegre, vai torcer para Pentecoste, disse no arredo do pé, o rei do cheiro verde. Ó, e está precisando renovar sua visão? Vá na Ótica Liderança. Essa sim, Carlinhos, é de qualidade, 100%, garantia total. As Óticas Liderança, peso pesado de Assis. O homem disse que vai perder peso, viu? É, vai sim. Pois é, vem descendo, o time da Gomes da Silva tá querendo o golzinho. Meu Deus, Carlinhos. Opa. Tem gol. Onde? No Castelão agora, Fortaleza 0, Botafogo 3. Olha o chute, atenção, preparou de fora da grande área, defende o goleiro do União São João, Wildes. Repita aí esse placar aí, Roberto, tem gente que não ouviu. No Castelão, Fortaleza 0, Botafogo 3, 19 do segundo tempo, Carlinhos, e foi um golaço, aço. Beleza, então, alô, Kleber Furtado, o homem do X1, tá com a gente, tá aqui, nosso querido Kleber Furtado. Aqui, Emerson Lourão, Vlaiutinho, George e outro garoto lá, bom de bola. É o Breno? É o Breninho, craque de bola, hein? Ó,
Olha, vem descendo o time do União São João. Já tem um boa tarde aqui do Kleber Furtado, da Interpaiva, da nossa página. E vem tocando bola, olha o Isaac. Aparece pelo setor da canhota, o Isaac é pelo time do União São João. Vai lançar para dentro da grande área, preparou o Isaac, meteu direto. Tira ali a zaga parcialmente o time da Gomes da Silva. Vai sair tocando bola, falta. Falta na saída de bola do time da Gomes da Silva, amigo torcedor. É com a gente. Abraça a galera que está aqui pelo nosso Facebook e também pelo WhatsApp. Parabéns à Seleção Master. Vitória, estreando com vitória hoje. Estreou com vitória diante do time do São Gonçalo do Amarante. Próximo domingo, Seleção de Pentecoste Master estará enfrentando o time de Trairi a partir das 8h30 da manhã aqui no Estádio Municipal José Gomes da Silva. Vai ser bacana, vai ser legal, amigo torcedor. E vem descendo União São João lá pela direita. Tava faltando ele. Aqui o Babau Gato, ele chegou, Kleber Furtado, ele chegou. Chega aqui, Kleber. Chega aqui, rapaz, traga uma boa tarde pra gente. Olha a cabeçada do time do União São João. Atenção, vai fazer! A bola se perde pela linha de fundo. Apenas tiro de retorno. Alô, Kleber Furtado, aquele abraço. O homem do X1. Ele tá aqui. Tem Babau Gato. Fiel escudeiro do Regis Gomes, não pode faltar figurinha carimbada. Olha o Gomes da Silva, vem descendo, atenção, preparou por lá, mas já estava completamente na banheira. Carlinhos, detalhe, vai mudar aqui no time do União São João. Só um detalhezinho, Carlinhos, que movimentando a esportividade do município, a seleção de Pentecoste Handball jogou contra Sobral, a final foi lá em Miraíma, e Pentecoste sagrou-se campeão, tá, Carlinhos? Aí tá de parabéns, momento muito bacana para o esporte de Pentecoste. É o handball que é um time a ser batido aí, viu, Carlinhos? Pois é, André Costa, galera do handball, nós somos o quarto do Nordeste, então estamos bem na finta aí, trabalho excepcional, louvado de aplausos, nosso querido André Costa. Mudou, Carlinhos. Saiu Wesley, entrou Jardel. Saiu 18, entrou 21. Jardel, camisa de número 21. No time do União São João, vai mudando o tempo, vai passando o torcedor. O tempo vai passando o torcedor. Tá com a gente. Placar de 2 pro time do União São João, 0 pro time da Gomes da Silva. Vai estreando com vitória, treinador Doriércio Pequente. Olha o time da Gomes da Silva, encara legal com o Moisés. Não tem com quem fazer o toque, vem o Luquinha. Preparou o time da Gomes da Silva com a perna canhota. Chutou o Babidi, a bola se perde lá pela linha de fundo. Tem gol. Na hora da conclusão, tá falhando ali o time da Gomes da Silva. Gol onde, Roberto? É o Kim Carena, Corinthians, agora 2, Internacional também 2. O gol foi de Alan Patrick, Carlinhos. É tiro de retorno. Informação aí da Interpaiva Centro Eletrônico. Saída de bola do time do União São João por lá pela direita. Ligação direta lá pro setor do meio campo. Vem toque de bola ali do Belém. Mais na frente um pouquinho, já chega o time da Gomes da Silva. Vira tudo, vira legal, vem procurando a jogada o time da Gomes da Silva com o Levi. Já perdeu o toque, chegou na primeira dele do Jardel pelo time do União São João. Lançamento, procurava lá o Isaac, chega a zaga, chega a Gomes da Silva. E vem com a bola dominada com o Lucas, se manda com a bola dominada o Lucas. Não tem com quem jogar, vem tocar, não tem ninguém aí, fica difícil. Entrega para o Moisés, olha o Moisés pelo time da Gomes da Silva, vai encarando. Lá pelo setor da meia canhota. Inverteu tudo, meteu, a intenção seria para o atleta Babidi, mas errou o toque. Chega o time do União São João. A banca do Arodinho. Quer entrar na moda? Procure a banca do Arodinho no galpão do mercado de Pentecoste. Pedro Motos, a oficina 3 e 1 da cidade, porque é retífica e é oficina de serviços. Vem descendo, vem saída de bola, forçando por lá o time da Gomes da Silva. A saída de bola é do União São João, vai vencendo o jogo por 2-0 aqui no Estádio Municipal. Prepara ali o Moisés. Olha o time da Gomes da Silva, atenção, vai diminuir. A bola deu uma escapada com o Babidi. Vem ainda, quer mais ainda, quer na jogada. Tentou com o Babidi, pediu a falta. Próximo tiro de escanteio é falta.
Falta pro time da Gomes da Silva bater. Muda. Alô, Sassá Mendes, aquele abraço. Abraço, Sassá Mendes, está com a gente. Alô, Caio Viana, Josivan Gomes, também está nos acompanhando lá na comunidade do Riacho Parnaíba. Vai mudar aí, Roberto? Tá, Carlinhos, o time do União São João, tá saindo ali o camisa 11 Belém, para a entrada do 20, Bruno. Bruno, no time do União São João. É, saiu o Belém, Carlinhos. Muito bem, tá aí mudança, saiu o Belém, o homem do primeiro gol. Olha a Gomes da Silva. Vamos lá para o lance da Gomes da Silva. Próximo escanteio, levantamento para Gomes da Silva. Afasta a zaga, tira de lá com o Ryan. Vem tocando bola ainda, tem Gomes da Silva no ataque. Está completamente na banheira. Impedimento, time da Gomes da Silva. Alô, amigos, torcedor. Baixe o aplicativo da Rádio Interpipe e fique inteirado do que acontece aqui no campeonato. Jorge Guimarães 2021. Vá lá no Play Store, baixe o aplicativo da Interpaiva. Acompanhe com a gente, obrigado pelo primeiro lugar no Ibope Esportivo. Aqui vai dando União São João 2, Gomes da Silva 0. Vai estreando com vitória o treinador Dori Edson. Recuperação ali do goleiro, vai sair tocando o goleiro Wildes. Não tem com quem sair jogando, vai rifar a bola lá para dentro. Rifa a bola, o Willis dá um toque nela, vem forçando ali ao time da Gomes da Silva. Prepara ali, vem com o Breno, olha o toque de bola para o time da Gomes da Silva. Vai para a jogada individual, demorou demais, chega agora, chega com o Moisés. Olha o Moisés, vem tocando, entrega para a jogada dele do Breno. Ainda assiste com o Breno pelo setor da direita, vai encarar o time da Gomes da Silva, está perdendo o jogo. Não tem com quem jogar, força ali o Breno, pediu uma falta, jogada limpa. Chega agora com falta do Breno. Cometeu a falta e vai amarelar, Roberto. Amarelou, Carlinhos. Amarelou ali pro camisa 6, hein, Carlinhos? Time da Gomes da Silva, amarelou o Marciano. Breno, Carlinhos. Pois é, tá ali uma falta, vai cadenciando o placar, o time do União São João, 2-0. Vai tocando na tranquilidade ali o time do União São João, esperando o tempo passar. Vem tocando bola, toca ali com ele, com o Rian, vem buscar o lance, na saída de bola ali do Linco, lá do setor direito vem com o Thiago, é o Thiago que vem tocando bola, se quiser mais na frente aqui, só um pouquinho, vem descendo o time do União São João, já apareceu com o Isaac, devolveu, olha o time do União São João, atenção, vai para fazer o terceiro, atenção, preparou, vai fazer o terceiro, meteu direto! A bola na defesa do goleirão, batom, espalma para a linha de fundo, na queima-roupa ali, podia ter batado ali no contrapé do goleiro, tinha feito, hein, Roberto? Pois é, Carlinhos, mas que defesa, a queima-roupa, Carlinhos, na Arena Castelão, Moisés diminui, agora Fortaleza 1, Botafogo 3. Olha, mais uma vez, vem descendo o time do União São João, vai para o levantamento, perdeu uma grande oportunidade o time do União São João de ampliar o placar. E vem forçando, vem querendo por lá, prepara, defesaça do goleiro Batom, que vai por ali o time da Gomes da Silva tentando diminuir no placar. Abre jogada pela esquerda, se manda para o ataque, vem com o Jean Bahia. Vai ele, tem lá dentro da grande área, forçou por lá, vai o Jean Bahia, puxou para dentro da grande área, preparou, entregou para o Kidira, atenção, agora deu uma escapada, chega o time do União São João. Com falta, quando chega ali parece que falta as forças da Gomes da Silva, viu, Roberto? Pois é, Carlinhos, já está no finalzinho do jogo, estamos aqui aos 39, né, Carlinhos? 40 minutos do segundo tempo, o jogo já terminando, tá sem forças, né, Carlinhos? Sem força, 3 de acréscimo, Carlinhos. Alô, amigo Pitanga, Alexandre Fraga, o homem está com a gente, aquele abraço, Pitanga. Quantos de acréscimo? 3 minutos. E três. Vem descendo o time do União São João, quer mais 3 minutos de acréscimos. Estamos por conta do senhor Marciano Matos, assessorado pelo Francisco Soares e Erandi Pereira. Daqui a pouco, continue com a gente, porque vai ter mais um jogaço entre Pentecoste e Miraíma. Intermunicipal de Clubes, daqui a pouquinho, é a meninada de 16 a 23 anos que estarão dando show, mostrando futebol brilhante daqui a pouquinho. Intermunicipal de Clube, continue na nossa página, continue da Interpaiva daqui a pouquinho. E vem forçando a partir das 6h30, das 18h30, daqui a pouquinho tem Pentecoste Miraíma. É no oferecimento da
banca do Arudinho. Olha o Isaac, hein? Já visualiza legal, viu a passagem do Jardel pelo time do União São João. Encarou para o setor da esquerda, o Jardel devolveu um pouquinho. Olha o Isaac, a bola passa, chega a cobertura do time da Gomes da Silva. Chega ali, como que tira? Vem tocando para o Moisés no ataque. Se quiser, vai interligar. Quis meteu ali na velocidade do Babidi, vai para o setor da direita, o time da Gomes da Silva. Chega o goleiro. O Eudes que foi tocado, mas chegou primeiro na bola, o Roberto. Pois é, Carlinhos. O goleirão Wilson saiu. Carlinhos, agora eu vou te passar um detalhe aqui importante, que eu estava o jogo todo sem poder passar, mas já está no finalzinho do jogo. O Wilson, goleiro aí do time, não tem nada de goleiro, viu, Carlinhos? É o atacante, o centroavante do time, o goleiro não veio, colocaram aí, o atacante se dispôs a pegar a bola. E vou te contar, viu, Carlinhos? Não. Olha a bola na trave, atenção, ali no toque dele, do Moisés, a bola na trave, levou sorte, ali o goleiro Wildes, ainda tem o Gomes da Silva no ataque, vem com o Moisés, preparou, olha, Gomes da Silva, pediu ali o toque, pediu o pênalti, jogada limpa, manda seguir o lance, o nosso querido Marciano Matos, estamos por conta dele, já olhou para o cronômetro, já vai encerrar o jogo, vai vencer na partida, União São João por 2-0 em cima da Gomes da Silva, atrás para o goleiro, o batom da Gomes da Silva, sair jogando, não tem com quem jogar, agora sim, jogou precipitadamente, girou legal ali o Salgado, saída de bola do time da Gomes da Silva, quem sabe ali o último lance, vem a Gomes da Silva, vem pra cima, toca a bola, vem com a bola dominada com o Breno, do outro lado não tem com quem jogar, já visualiza ali a passagem, por cobertura, chega a proteção, chega bem na cobertura do União São João, chega com o atleta, que era o Kelvin, lá na direita se manda pro ataque, vem o União São João, vem querendo mais, chegou, forçou, tá em impedimento, atenção São amigo torcedor, dia 10 no próximo final de semana, sábado, portanto, pela segunda divisão teremos Novo Tubarão e Jucá, no jogo principal Ombreira e Novo Cruzeiro, lá pela Copa da Amizade, Josivan Gomes está convidando, dias 10 e 11 tem Esquina Bar, acabou. E Nova Onda, Malhada e Macacos, aponta o centro do gramado Marciano Matos, final de jogo, Roberto Gomes. Pois é, final de jogo. Deixa eu te passar o detalhe, Carlinhos, do goleiro Wilson, aqui do time do União São João. E, na verdade, ele é atacante. Foi só quebrar um galho, porque o goleiro acabou faltando. E aí ninguém se dispôs. Até pegar uma palavra dele, o cara tá com a sorte. A primeira bola que foi realmente no gol, que bateu na trave. Wilson, bateu, foi no travessão. Ele só olhou, Carlinhos, rezou. Sai daqui, rapaz. E aí, cara, boa tarde. A gente está aqui pelo canal do MS Vídeo, também no canal interativo Interpaiva. Vitória, digamos que controlada, não vamos dizer que foi fácil, que não tem jogo fácil, mas aí você foi pro gol, deixou de jogar, fazer o que você gosta, fazer gol para tentar ajudar o time, ajudou, 2-0, feliz da vida, volta para casa tranquilo. Primeiramente, boa tarde a todos. Jogo bom, jogo bem jogado, sabia da qualidade da nossa equipe, infelizmente o goleiro não pôde vir. E eu me disponibilizei para poder ajudar da melhor forma, né? E graças a Deus conseguimos aqui os 3 pontos que eram mais importantes. Aí, Carlinhos, o Wilson tá feliz, ajudou o time, né, cara? Tentar pegar aqui o Moisés, cara, que jogou demais. Ô, Moisés! O cara correu, tá cansadão, tentar pegar a palavra aqui dele, que foi um dos destaques do time, mesmo com o placar. Professor Thiago também, né? Professor Thiago, tentar pegar aqui, que aqui a gente tem que ficar um pouquinho... longe aqui do retorno, que é para não dar a microfonia, né, Carlinhos? Carlinhos, me diga uma coisa, para você que foi atacante, aquele gol lá que o garoto fez, você também empurrava? Ali eu metia no contrapé do goleiro, porque o goleiro já denunciava que estava no canto, né? Uhum. Eu ia meter no contrapé dele, como sempre, Roberto. Pronto, tá aí. Carlinhos, tá aqui com o Moisés. Moisés, espírito, guerra, não faltou vontade, mas o placar, infelizmente, uma derrota, 2-0. Agora é tentar reforçar a equipe para ver o que é que... O campeonato é um tiro muito curto, só são 3 jogos, só classifica 2. O que é que está faltando para esse time engrenar, Moisés? Eu não sabia da dificuldade do jogo, não sabia da qualidade do outro time. Mas nós estamos no primeiro jogo, né? Nós temos a chance de remontar a equipe, de ajeitar o que nós erramos. E nós temos um próximo jogo para fazer melhor, né? E o futebol, a cada jogo você tem a chance de mudar a história. Então, próximo jogo nós temos a chance de mudar o que nós fizemos hoje.
Então, na verdade, não é como começa e sim como termina. Essa é a verdade. É, nós sabemos da dificuldade do campeonato aqui, eu já joguei uma vez, e nós sabemos o tanto de jogador de qualidade que tem aqui. Então, nosso time tem que se reforçar mais se nós quisermos alguma coisa no campeonato. Então, próximo jogo, vamos conseguir fazer um bom resultado. Tá aí, Carlinhos. Palavra do meio-campista Moisés. Deu sangue, Carlinhos. Correu. Ô, Thiago, pega aqui a palavrinha do professor Thiago, para ver se a gente consegue ver o que é que ele tem para passar para a torcida, tendo em vista que Thiago tentou organizar a equipe, Carlinhos, logo antes da parada técnica, que acabou tomando o gol. E foi, cantou o gol. Tá falando aqui, cantei o gol. Thiago, estamos ao vivo aqui pelos canais esportivos da Interpaiva, com imagens do DMS Produções para todo o Brasil. Retransmitindo também o canal da Legna Notícia de Pentecostes, lá no meu amigo Zé da Legna. Cara, estrear com derrota não é bom, mas o time estava um pouco desfalcado. E o que fazer agora para vocês tentarem duas vitórias e, consequentemente, a classificação? Primeiramente, boa noite, Carlinhos Paiva, Roberto. Não foi o placar que a gente pretendia ter, né? Mas aconteceu, perdemos o jogo 2-0. Não vamos baixar a cabeça. Vamos reforçar o time aí, né? Você viu que a gente só tinha uns 11. Mas na próxima partida a gente vai se preparar melhor para conseguirmos a vitória e dar a volta por cima aí na competição. Tá aí, Carlinhos. Palavra do treinador Thiago. Brigadão, Thiago. Rapaziada, não sai não. Daqui a pouquinho tem aí o grande jogo entre Pentecoste e Miraíma. Carlinhos, deixa eu falar um detalhe para você também, que é em esporte, pelos projetos, né, do Intermunicipal de Clube, o projeto Toque de Letra do Paulo Sérgio, famoso Café. Ontem também esteve na cidade amontada, acabou empatando 2-2. E também lá pela Copa da Barra Sub-16, que é também o Toque de Letra do Café, está na final. Tá, Carlinhos? Vai ser disputado agora nesses próximos dias. Tá certo. Parabéns, nosso querido Café, projeto Toque de Letra. Abraçar aí o árbitro Ednar Daronco. O homem está aí, está vindo lá da semifinal, lá do Croatá. Grande árbitro Revelação 2000, surgiu em 2020 e o homem aí está em alta. Beleza? Ednardo Daronco é o nome dele. Alô, Cléber Furtado do X1 também está com a gente. Nosso amigo Café, que hoje assumiu de vez o comando de treinador da seleção de Pentecostes Master. Café, foi por unanimidade, viu? Você entrou jogando, depois assumiu o time já conseguiu a primeira vitória, agora o Café assume aí o comando da nossa seleção. Não, você não vai mais jogar, você vai ser o treinador do time. Ah, tá certo. Joga 20 minutos, depois assume o cargo de treinador. Café, fique com a gente, treinadores, torcedores. Já tem. Intermunicipal de Clubes. Miraíma já está aí para Pentecoste e Miraíma daqui a pouquinho. Essa competição entre jogadores de 16 a 23 anos, já estamos aí. Vamos torcer pela nossa seleção, os meninos, nessa competição intermunicipal de clubes. Receba aí o abraço do secretário Cleito Pinho, que continua com a gente. Alô, Ferreira, segurança da Sejuv. Aqui do nosso WhatsApp, também na nossa página do Facebook. Galera aí que estão participando com a gente, os nossos internautas. Alô, Isaac Rodrigues, está com a gente aí. Alô, Jaelson Ribeiro, Nogueira Filho, grande radialista, um dos grandes radialistas do Vale do Curu, do estado do Ceará, Nogueira Filho. Aquele abraço, grande Nogueira Filho, da 98,7, a nossa co-irmã. Alô, Pitanga, Alexandre Fraga, o famoso Pitanga. Sassá Mendes, quem mais? Josivan Gomes, ainda está nos acompanhando. Querido Josivan Gomes, lá do time Atlético Parnaíba, pela competição Jorge Guimarães, campeonato municipal. E o Josivan Gomes reforça o convite para dia 10 e dia 11, os jogos das semifinais da Copa da Amizade. Estarão jogando Esquina Bar versus Nova Onda.
Malhada e Macacos. Malhada e Macacos. Voltamos já já, enquanto fica aí as imagens da torcida, do movimento do campo. A gente volta já já para Pentecoste e Miraíma, pelo Intermunicipal de Clube. Aguardem, voltamos já já.